Atlético de camisas brancas hoje vem pro campo. Atlético com elenco forte, você viu passando ali o Vitor, tá vendo o Jô. Serginho hoje fica no banco, Júnior César é o lateral esquerdo. E aí o Ronaldinho Gaúcho, a grande estrela do time, sexto jogo do Ronaldinho Gaúcho pelo Atlético. Ele já fez um gol pela equipe e diz que quer ser lembrado pelas assistências, muito mais do que pelo gol marcado ou pelos gols que possa vir a marcar pelo Atlético. A partir de agora, você que está em Santa Catarina, passa a acompanhar Sport Corinthians pelo Sport TV. E todo o Brasil passa a curtir Figueirense e Atlético. Um jogo importante pela nona rodada do Campeonato Brasileiro para o Atlético, valendo a liderança. O Atlético terminou as duas últimas rodadas na liderança, na posição mais nobre da tabela. E se vencer, vai passar aí mais uma rodada em primeiro lugar. Do outro lado, o Figueirense, muito próximo da zona do rebaixamento, tentando abrir distância, tentando se afastar do grupo dos quatro últimos. Jogadores perfilados e vamos à execução dos hinos aqui em Florianópolis, Santa Catarina. O hino brasileiro. Escalações, os jogadores cumprimentam o trio de arbitragem, equipe de arbitragem, que agora tem também os adicionais. Vamos saber como jogam Figueirense e Atlético nesse jogo em Florianópolis. O Figueirense tem o goleiro Wilson, número 1. Aí o Figueirense tem na defesa o Coutinho, número 2, que é volante, mas está na lateral. Na zaga, Fred, número 3. E Anderson Conceição, número 4. Completando a defesa, na lateral esquerda, o Helder, número meia dúzia, no lugar do Guilherme Santos, que não pode jogar. No meio campo, o estreante Fabiano Silva, número 5, primeiro jogo dele na Série A. Doriva, número 8, é o outro volante. Mais à frente, com a camisa de número 10, o Almir, aquele Almir que jogou no Botafogo, jogou também no Atlético. Na frente, o Figueirense hoje com três atacantes, o Caio, número 7, também aquele Caio que jogou no Botafogo. A grande atração do Figueirense, o Louco Abreu, que veste a camisa de número 13, o número de estimação do Louco, e o Júlio César, número 11, atacante perigoso da equipe do Figueira. O técnico é o Argel Fuchs. Argel foi zagueiro, jogou em grandes equipes do futebol brasileiro, está no início da carreira aí como treinador e dirige a equipe do Figueira. Do outro lado, o Atlético, líder do campeonato, o Atlético na ponta da tabela, com 19 pontos ganhos, tem um grande goleiro Atlético, que é o Vitor, número 83. É o ano que ele nasceu. Na defesa do Atlético, Marcos Rocha, número 2. Na zaga do Atlético, Leonardo Silva, número 3, um dos líderes do time. Rafael Marques, número 4. Na lateral esquerda, o experiente Júnior César, número meia dúzia. No meio-campo do Atlético, dois bons volantes. O Pierre, número 55. E o Leandro Donizete, número 8. Aí o Atlético tem para ajudar o ataque. O Danilinho, número 7. O Ronaldinho Gaúcho, número 49. E o Bernard, número 11.
na frente, isolado, o Jô, com a camisa de número 32, o Jô que já tem 3 gols no Campeonato Brasileiro. O técnico do Atlético é o Cuca, 49 anos o Cuca, já trabalhou no futebol catarinense, já foi técnico do Avaí, foi técnico do Criciúma, rivais da equipe do Figueirense. A arbitragem do Luiz Flávio de Oliveira, que está aí no vídeo, é irmão do Paulo César de Oliveira, irmão mais novo do Paulo César, Vicente Romano Neto. Herman Brumilvani são os dois assistentes. A bola já vai rolar, já vai começar o jogo aqui em Florianópolis. Uma das belas cidades brasileiras, importante cidade turística, está cada vez mais bonita a cidade de Florianópolis. Tomara que o jogo seja bonito também. Está vendo lá também o Wilson, que é um dos ídolos da equipe do Figueirense, o goleiro do Figueirense, costuma fazer um milagre por jogo. Agora tem a companhia no time do Louco Abreu. Parceria dele ali também com o Júlio César, jogador que arrisca de fora da área, está montando um bom time o Figueirense. Do outro lado, o Vitor, uma das grandes contratações desse Campeonato Brasileiro, o Atlético foi buscar o Vitor no Grêmio. Vamos lá, bola rolando, está começando o jogo. É a 9ª rodada do Campeonato Brasileiro. Figueirense de preto, o Atlético de branco, está começando o jogo. Bola lançada lá para o campo de ataque para o Jô. Tenta fugir da marcação, o Ronaldinho Gaúcho. Exatamente, a torcida do Figueirense bota a pressão, vai o Ronaldinho Gaúcho, enquanto o Atlético tenta chegar com o Bernard. O Jô correu para a área, veio o cruzamento e a bola está nas mãos do Wilson. Primeira chegada mais forte do Atlético. Início do jogo no Orlando Scarpelli. Começa a fazer muito barulho a torcida do Figueirense. Olha a jogada que faz o Marcos Rocha, passa pelo marcador, busca a linha de fundo, mas chegou por baixo para tirar o Anderson Conceição. Costuma mandar a bola lá para a área na cobrança do arremesso lateral, o Marcos Rocha, tem braço forte. Tenta levantar para o Jô. Subiu de cabeça, subiu forte o Jô. Bola cai ali para o Almir. E a arbitragem está parando o jogo. Figueirense e Atlético. Figueirense precisando da vitória, Bob. Joga com 3 atacantes. E o Atlético repete a formação do último jogo. O Atlético parece ter encontrado o time ideal. É, o Figueirense, as melhores apresentações do Figueirense no Campeonato Brasileiro foram com essa formação com 3 atacantes. O problema é que, tendo o Louco Abreu lá na frente, tem que sair principalmente com o Helder. Lá do lado direito, não vai sair ali o Coutinho, porque até porque ele é volante, está improvisado na marcação desde o início do campeonato ali. O Atlético não, está com um time muito azeitado, está com um time muito entrosado, treinou muito jogada de bola aérea, treinou muito o avanço, inclusive dos zagueiros, está com algumas armas na agulha. Vai ser um ótimo jogo. É arremesso lateral, início do jogo. O Atlético vem de uma vitória sobre a Portuguesa por 2-0. O Atlético conseguiu 3 vitórias seguidas. E o Figueirense vem de um empate com o Vasco por 1-1. Vai na bola o Leonardo Silva. A bola vai pingar ali na intermediária. O Bernard nem subiu. Pressionado o Júnior César. Com pouco espaço, tenta sair, acabou sendo desarmado, cruzamento do Caio, a bola está nas mãos do goleiro Vitor. Imediatamente o Atlético tenta puxar o contra-ataque pelo lado direito. Embora o Marcos Rocha, está passando o Pierre, já recebeu, toca no meio com o Danilinho, aí o Atlético vai chegando bem, tocando a bola, aparecendo pelo lado direito. Marcos Rocha, Danilinho pediu na direita, o tentativo do Marcos Rocha foi lá pelo meio, com o Leandro Donizete. Que virou o jogo e achou o Júnior César. Se movimenta o Ronaldinho Gaúcho, participando do jogo lá pelo lado esquerdo. Atrás o Leandro Donizete. Pierre é a opção pelo meio, então ele toca atrás. A bola fica com o Rafael Marques. Bem aberto para receber a bola o Marcos Rocha. Chegou, tirou de cabeça. O Doriva mandou a bola para fora e vibrou muito. Um dos volantes da equipe do Figueirense. Outra vez o Marcos Rocha na cobrança do arremesso lateral. Jô, fora da área, o Jô buscou o drible e foi desarmado pelo Fred. Tenta sair, perdeu para o Danilinho, tentou dividir o Ronaldinho Gaúcho. Fred no pé de ferro, levou a melhor. Aí o Figueirense aparece no campo de ataque pela direita. Imediatamente o Atlético recua inteiro, bola com o Almir. O Atlético deixa lá no grande círculo o Jô. Todos os outros jogadores agora no campo de defesa. Tentou passar o Almir. Defesa do Atlético afastou com o Júnior César.
Arremesso lateral para o Figueirense. A torcida do Figueira fazendo muito barulho. É outro arremesso lateral para o Figueirense com o Coutinho. É aquele Coutinho que jogou no Vasco. Ele é volante, mas o Figueirense tem jogado na lateral. Ele mesmo na bola, passou pelo marcador, levantou para a área. Era para o Louco Abreu que tenta girar. Com o corpo protege, chega o Leonardo Silva, sob pressão, bate na bola. Ela sobra com o Doriva, que arrisca de fora da área. A bola ficou e ficou nas mãos do Vitor. O torcedor do Figueirense aplaudiu. O jogo começa aberto. O Orlando Scarpelli. Manda a bola no meio campo ali, o Anderson Conceição. Muito marcado o Júlio César. Foi pressionado, perdeu a bola para o Marcos Rocha. O árbitro marcou a falta em cima do Marcos Rocha. É o início do jogo, o início da nona rodada do Campeonato Brasileiro. Mais de um quinto do campeonato já foi cumprido. Figueirense e Atlético vão se enfrentando em Florianópolis numa noite de muito frio. Ronaldinho Gaúcho. Jô. Toca a bola lá no lado esquerdo. Júnior César. Tenta escapar da marcação. Toca para o Ronaldinho Gaúcho. Bota a bola no chão. Protege com o corpo. Busca o lançamento. A bola cai na área. Conseguiu tirar o Anderson Conceição. Aí o Figueirense tenta sair com o Helder. O Atlético pressionou, pressionou e tomou a bola. Bernard na frente. Era para o Jô. O passe não foi bom. É a defesa do Figueirense. Está de novo com a bola dominada. Panorama do jogo, Josino Ribeiro, ao lado do campo aí, ao lado do Cuca. Tá tranquilo o Cuca, tá agitado? Tá tranquilo nada, já passou uma ordem. Quer que Leandro Donizete e Pierre troquem de posição. Foi exatamente o que aconteceu. Quer o Donizete pela direita e o Pierre pela esquerda. Sinalizou duas, três vezes. Na quarta já ficou bravo, deu aquela bronca. Os jogadores entenderam e fizeram exatamente o que ele pediu. Donizete pela direita e Pierre pela esquerda. É que o Pierre já ficou lá no Almir. É, melhorar a marcação no Almir. O Almir até agora não tocou muito na bola não, mas estava se movimentando de maneira livre, né? Então faz o Cuca, coloca o Pierre mais coladinho ali no Almir para impedir que essa bola passe com qualidade pelo meio de campo do Figueirense. Você viu lá o Ronaldinho dominando a bola. Toda vez que o Ronaldinho pega na bola, a torcida do Figueirense pega no pé do principal criador de jogadas do Atlético. Danilinho na direita com o Marcos Rocha, vai em velocidade pelo meio e vai bem, vai arriscar de fora da área, bateu no travessão! Numa grande jogada do Marcos Rocha. Ronaldinho, olha o Atlético chegando de novo. A bola é pro Jô, tentou proteger, tentou tocar atrás. Ronaldinho mais uma vez com o Bernard, Ronaldinho, o Atlético esteve perto do primeiro gol, continua botando pressão. O torcida do Figueirense primeiro tomou um susto, agora começa a vaiar. O Marcos Rocha acertou o travessão do goleiro Wilson. Tenta manter a tranquilidade o time catarinense, tocando a bola no campo de defesa. Anderson Conceição, atrás com o Fred. Figueirense tem só uma vitória até agora no campeonato. Figueirense ganhou na primeira rodada e depois não ganhou mais. Figueirense é o rei dos empates nesse campeonato brasileiro. Não é isso, Alisson? Seis empates, cinco empates, né? Tem o Figueirense e duas derrotas. Bate na bola o Doriva. Lançamento cumprido e a bola sai. É arremesso lateral para o Atlético. Para você que ligou a TV agora, o Atlético está jogando de branco, o Figueirense jogando de preto. São dois alvinegros se enfrentando no estádio Orlando Scarpelli. Vamos chegando à marca de 8 minutos. Olha a irritação do Argel. O Atlético teve a primeira boa chance. Vai ver de novo o lance com o Marcos Rocha, que parece que está animado com esse negócio. Fez gol no último jogo, fez um belo gol. E chegou, bateu, abriu espaço, ele bateu e ia lá na gaveta. Deu muita sorte o Wilson nessa aí. Briga pela bola, Danilinho. Vai para o chão e agora os 11 jogadores do Atlético atrás da linha da bola. Tenta chegar pela esquerda a equipe do Figueirense ali com o Caio. Um drible de corpo, tirou o Marcos Rocha que volta ali na marcação. Tenta mandar para a área. Quem tirou de cabeça foi o Leonardo Silva. Leandro Donizete.
foi pro chão, o árbitro marcou o toque de mão do Doriva na disputa de bola com o Leandro Donizete. O Leandro Donizete foi pro chão pedindo falta, mas a arbitragem indicou que houve o toque de mão do Doriva, volante do Figueirense. Rogério, sobre o Marcos Rocha, jogador formado na base do Atlético, hoje está completando a partida e tem cartão amarelo aí. O jogador do Figueirense. Bom, sobre o Marcos Rocha, completando a partida hoje de número 49, é bom lembrar que em 2010 teve um ano ruim, apagado pelo Atlético, foi emprestado à Ponte Preta, depois ao América, onde conseguiu apresentar um bom futebol, retornando e retornando bem a equipe do Atlético. E o amarelo foi para o Coutinho, o lateral direito do Figueirense. E o Figueirense é o quinto time que mais recebe cartões amarelos. 23 em 8 jogos. Foi o 24. Outra vez o Atlético no ataque com o Danilinho. Tenta enfiada de bola. Danilinho tentou disputar a bola. Ela ficou ali com o Almir. Com dificuldade para sair. Então começa tudo de novo. Lá atrás com o Helder. Por causa dos amarelos, né? O Figueirense perdeu, por exemplo, o Túlio, que é o capitão do time, um dos líderes do time. Não pôde jogar esse jogo. E esse é um problema que tem o Figueirense, porque quando precisa sair, né, tem que sair com o Doriva. E o Doriva está tendo uma certa dificuldade. A marcação de meio de campo do Atlético está mais eficiente, essa recuperação de bola do Atlético está funcionando mais. Por isso que o Atlético tem mais posse de bola e resolve o jogo com um pouquinho mais de velocidade. Por enquanto, 0-0. E o Figueirense partindo lá pela direita. Com o Caio. Júlio César se apresentou atrás para receber. Caiu na linha de fundo na hora de bater com pouco ângulo. Está marcado só o tiro de meta. O Caio queria escanteio. Está vendo lá o Louco Abreu, o estreante do Figueirense. O Figueirense que tem as seguintes opções no banco de reservas. O Ricardo, o Sandro, o Saldiva, jogador paraguaio. O Marquinhos, o Fernandes. Ídolo eterno do Figueirense, o Rony, que fez gol no último jogo, e o Aloísio. Daqui a pouquinho a gente passa também o banco do Atlético, líder do campeonato. Por enquanto, o Atlético no primeiro lugar na tabela de classificação com 20 pontos, o Fluminense com 18, Vasco com 17, Botafogo com 15. São os quatro primeiros colocados do campeonato. Lá na frente o Ju vai tentar brigar pela bola. Chegou antes dele o Anderson Conceição. Arremesso lateral para o Figueirense. Você viu ali como é que o Pierre está colado no Almir. Não é nem coisa de lado de campo. Onde vai, um vai o outro. Júlio, tá só. Vira, vira. Júlio César atrás com o Helder. Júlio César de novo. Mais uma vez, arremesso lateral para o Figueirense. Olha lá, o que disse o Bob. O Almir pega na bola, o Pierre está ali, ó, na cola. Tentou sair o Leandro Donizete, recebeu a falta. 12 minutos, primeiro tempo, 0 para o Figueirense, 0 para o Atlético. Melhor chance do jogo até agora foi do Atlético, que acertou o travessão num chute do Marcos Rocha, de fora da área. Rafael Marques, um balão lá na frente para o Jô. E tentou proteger, botou no chão, mas acabou cometendo falta. Falta do Jô em cima do Fred, já cobrada pelo Figueirense. Doriva. Se apresentando para receber a bola, o estreante Fabiano Silva, que é o marcador do Ronaldinho Gaúcho. Onde vai o Ronaldinho Gaúcho? Vai o Fabiano Silva, o número 5 do Figueirense. Leandro Donizete no chão. Tá valendo. Segundo a arbitragem, tudo legal. Helder. Aí o Doriva arriscou de fora da área, a bola subiu. Mas teve desvio no meio do caminho. A arbitragem está marcando escanteio. Jogada do Doriva. Resolveu arriscar, a bola resvalou. E já ia traindo o goleiro Vitor. A bola caiu por cima do gol, defendido pelo goleiro atleticano. E aí a torcida do Figueirense bota toda a esperança no Louco Abreu, que está lá na área. Caio vai para a cobrança do escanteio. Vem a bola subindo. Vitor soltou e depois conseguiu segurar. Acabou indo ao chão o Vitor. Agora, no início dessa jogada, Rogério, eu fiquei com a impressão de que a recuperação do Figueirense na bola foi com falta. O juiz não deu, mandou seguir, depois acabou saindo o escanteio. E aí o Vitor se contundindo na sequência da jogada, né? E no frio, né? Dói um bocado. Tá se recuperando ali. O Vitor tomou uma pancada na coxa direita. Tempo passando, 13, quase 14 minutos.
Nada mais sério com o Vitor, um bom goleiro do Atlético, passagens também pela seleção brasileira, lá na frente o Ronaldinho Gaúcho. Dá pra ver que o Atlético montou um elenco de respeito para esse campeonato brasileiro e vem liderando o campeonato. Na bola o Rafael Marques. Era para o Danilinho, a bola quicou, passou pelo Helder na recuperação, bate com o pé direito. Louco Abreu vai tentar disputar a bola, caiu ali atrás dele. Júlio César, Louco Abreu recebeu, tocou por cima e sai! Na primeira chance do Louco. A bola quicou, Louco Abreu tentou um toque sutil por cima do Vitor. A bola passou pertinho do travessão e saiu. Você viu a grande chance que teve a equipe do Figueirense com o Louco Abreu. Vamos passar também o banco do Atlético, as opções do Atlético. Renan Ribeiro, Guilherme, olha o Guilherme voltando depois de uma lesão. Richarlison, Luiz Eduardo, Felipe Souto, Serginho e Escudeiro. Jogadores que podem pintar durante o jogo. Tá todo mundo protegido, todo mundo só deixa a cara para fora, todo mundo agasalhado. Rogério, diga. Esse é o 20º jogo da temporada do Louco Abreu. Atuou 15 vezes no Carioca, 2 vezes na Copa do Brasil e 2 vezes no Campeonato Brasileiro. Marcou 12 gols. A última vez foi dia 29 de abril, os 2 gols no Clássico contra o Vasco. Lançamento do Ronaldinho lá na frente. Que bola, hein, pro Marcos Rocha. Na medida, ele passa pelo marcador, joga por cima, joga pra área, passou pelo Jô. Do outro lado, o Bernard vai pra cima, pedalou, tentou tocar atrás. Marcos Rocha no chão, é pênalti! É pênalti para o Atlético! Marcos Rocha recebeu na área, foi calçado, segundo a arbitragem. A reclamação de praxe do time do Figueirense, o Jô fica ali escutando tudo, o Doriva está fazendo sinal, alegando que o Marcos Rocha se jogou. Daqui a pouquinho você vai ver o lance de novo. Vamos aproveitar para ver agora, hein? Para tirar a sua dúvida, você vai tirar a sua conclusão. Olha a bola do Bernard atrás, aí chega o Marcos Rocha. Ele disputou a bola com o Doriva, por outro ângulo. Houve o choque entre os dois? Houve dentro da área. A imagem mostrou, bola. Doriva acertou o joelho do Marcos Rocha. A gente vai ver com um pouquinho mais de calma. Eu tive a impressão de que quando o Marcos Rocha ia sair, Doriva deixa o joelho para acertar o Marcos Rocha de cara. E olha quem está com a bola. Ronaldinho Gaúcho, que foi tão vaiado pela torcida do Figueirense. Agora pressionado ali também pelo Wilson. O goleiro do Figueirense vai lá dar uma catimbada. O ato Luiz Flávio Oliveira exige que o Wilson fique ali na posição dele, ou seja, em cima da linha do gol. Como determina a regra, expectativa do Cuca, expectativa do torcedor do Atlético. Ronaldinho Gaúcho já marcou um gol de pênalti para o Atlético, vai buscando aí o segundo. Está 0-0 o jogo. Lá vai o Ronaldinho. Demora para fazer a cobrança, Ronaldinho correu. Vai. Cobrança perfeita, hein? Mandou a bola no limite para fazer 1 para o Atlético, 0 para o Figueirense. Um goleiro caindo do outro lado, bateu com muita tranquilidade o Gaúcho, batendo de chapa, deslocando o goleiro. Atlético na frente, 1-0, líder do campeonato. Abre o marcador fora de casa, Ronaldinho corre com o abraço. Torcida do Figueirense furiosa com o Gaúcho, que foi para o outro lado, para a saída de bola, também comemorando, fazendo gestos para a torcida do Figueirense. Atlético na frente, 1-0. Cobrança perfeita, né? Embora o Figueirense tenha finalizado mais no jogo, o Atlético está com um time mais equilibrado. Foi uma bobeirinha ali na saída de bola, mas até agora tem um time que sai com um pouco mais de consciência. O Marcos Rocha vai se tornando personagem do jogo. Meteu uma bola na trave, sofreu um pênalti, o Ronaldinho foi lá e fez. Ainda tem muita bola para rolar. Por falar em bola, você viu a bolinha aparecendo na tela enquanto o Atlético está buscando mais um ataque com o Bernard. Coutinho acabou levando a melhor, ainda recebeu a falta. O torcedor do Figueirense reclama que o Coutinho já estava com a bola, estava disparando em direção ao campo de ataque e a arbitragem exigiu que fizesse a cobrança ali atrás. Bom, pintou um gol aí no Campeonato Brasileiro.
O Náutico fez 1-0 no jogo contra o Corinthians. E logo depois, o Corinthians empatou. O Eli Carlos fez o gol do Náutico, com o Danilo marcando para o Corinthians. Está 1-1 o jogo no Pacaembu. Corinthians campeão da Libertadores, empatando, portanto, com o Náutico até agora. O outro jogo que começou às 6:30. No Orlando Scarpelli, 1 para o Atlético, 0 para o Figueirense. O Cuca, o técnico do Atlético, disse que um time que quer brigar pelo título, que quer ser campeão, precisa ganhar fora de casa. E o Atlético está cumprindo a tarefa, vai fazendo 1-0. Sport TV, o canal campeão. É o primeiro tempo do jogo no Orlando Scarpelli. Oh, amanhã, domingo, tem desafio de futsal, hein? No Sport TV tem Brasil e Polônia, 10 da manhã, horário de Brasília. E você sabe, depois do jogo entre Figueirense e Atlético, hoje tem troca de passes. Marcos Rocha, de primeira para o Danilinho. Estava pressionado, a bola sobrou com o Pierre. Ronaldinho Gaúcho, de primeira com o Danilinho. Gira no meio campo, toca atrás com Leandro Donizete. Aí o Atlético com paciência, ia tocando a bola no meio campo. Agora fez uma jogada mais ousada, Leandro Donizete. Bola na medida lá para o Júnior César, cruzou para a área, tentou a cabeçada o Bernard. E a bola sobrou com o Doriva, que girou e buscou o lançamento. O Júnior César viu a bola passar e depois abriu os braços, reclamou. A bola estava no jeito ali para o Júnior César dominar, mas ele acabou reclamando do Doriva. E a torcida agora está na bronca com o Júnior César. Leonardo Silva vai embora, leva o Atlético de novo para o ataque. No nosso intervalo você vai ver os gols de Corinthians e Náutico, que vão empatando por 1-1. E também os melhores momentos desse primeiro tempo de Figueirense e Atlético. O Atlético vai vencendo fora de casa 1-0. Inclusive o passe que o Ronaldinho deu para o Marcos Rocha, no lance que deu origem ao pênalti ali. Depois a bola foi na esquerda, voltou para o Marcos Rocha, pênalti. Mas o passe do Ronaldinho foi um absurdo, né? Coisa linda. Pois é, Bob, Rogério, logo após o lance do pênalti, eu presenciei aqui, bem ao lado do banco do Atlético, o lance interessante depois dessa jogada. A jogada do Caio. O Atlético retoma com o Pierre, Josino. Pois é, o Cuca chamou Leandro Donizete e disse o seguinte: o lance está muito claro, eu quero que você avance um pouco mais. Epa, vai você, Rogério. Júlio César, na esquerda com o Helder. Vem o cruzamento, tirou o Leonardo Silva, quase mandou para o próprio gol. Na tentativa de afastar a bola, deu uma solada na bola, ela foi para trás e deu um susto no Vitor. E goleiro foi buscar o Atlético, e o Vitor, goleiraço, o Vitor reforça o Atlético, que é líder do campeonato. Figueirense buscando a reação, jogando em casa. Mais uma vez vai o Caio para a cobrança do escanteio. Louco abriu outra vez na pequena área. Vem a bola por cima. Conseguiu tirar do Leonardo Silva. Júlio César levantou com o pé esquerdo. Louco abriu, estava saindo, estava voltando ali da posição de impedimento. A jogada prossegue lá pelo lado esquerdo. Sport TV, o canal campeão. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar de novo o gol marcado pelo Atlético. Ronaldinho Gaúcho fez aos 17 minutos. É a 9ª rodada do Campeonato Brasileiro. Com 3 jogos hoje, 7 partidas amanhã. Ronaldinho gesticula, pede para todo mundo se apresentar lá na frente. Toca de cabeça com o Jô. Estava pressionado, conseguiu girar e entregar para o Pierre. Lá atrás com o Leonardo Silva. Fecha aí no meio. Tenta o passe mais comprido. Bola não chega até o Jô. A sobra é do Danilinho. Marcos Rocha tenta avançar pelo meio. Jô. Marcos Rocha mais uma vez. Danilinho com o Marcos Rocha na direita. Outra boa jogada. Vem a bola rasteira para a área. Doriva chega para tirar. Bate com o pé direito. Tenta entregar para o Louco Abreu. De cabeça o Fabiano Silva. Caio passa pelo primeiro, faz boa jogada no meio campo, entrega atrás. Helder,
Fecha! Busca recuperação no jogo Figueirense, o Atlético na frente, 1 a 0. Esse resultado vai botando o Atlético com 22 pontos, abrindo 4 pontos para o Fluminense, que é o vice-líder e que tem um jogo difícil amanhã contra o Botafogo no Engenhão. Toca a bola no campo de defesa, o Figueirense. O Cuca pediu para o Donizete avançar um pouquinho, né? Como informou aí o Josino. É que ele avançando um pouquinho, ele segura também a saída do Doriva. Como o Almir está muito marcado e bem marcado pelo Pierre, o Doriva é o cara do meio de campo do Figueirense que tem que sair. Então, sai o Donizete, empurra para trás o Doriva e fica mais difícil da bola do Figueirense chegar lá na frente. Fabiano Silva. Toca a bola na frente com o Júlio César. Sempre perigoso ali com o pé esquerdo. Dessa vez tentou levantar a bola para a área. Não deu certo. O atacante do Atlético está ali na frente contra os dois zagueiros do Figueirense. O Fred e o Anderson Conceição. Fred levou a melhor. Tocou no meio campo com o Doriva. Helder. Figueirense muito modificado, enfrentando o Atlético, que está com um time bem acertado. O Atlético esse ano já ganhou o Campeonato Mineiro, sofreu só 2 derrotas na temporada, vem liderando o Campeonato Brasileiro. É um grande ano para o Atlético. Para melhorar, né, o Atlético ainda voltou a jogar em Belo Horizonte, com a reinauguração do Estádio Independência. O Atlético, com a força da torcida de Belo Horizonte, vai conquistando pontos. E vai na liderança, uma liderança agora folgada, com 22 pontos contra 18 do Fluminense. Rogério, o técnico Abel já pediu para o Júlio César e o Caio trocarem de lado. Agora o Júlio está caindo pela direita e o Caio na esquerda. O Louco Abreu fica lá na frente esperando aí os lançamentos. Figueirense cheio de pressa. Estamos chegando a 26 minutos nesse primeiro tempo. Fabiano Silva vira o jogo e entrega para o Helder. Danilinho fica marcando a distância. Se antecipa o Marcos Rocha, bate na bola e ela sai. Helder de novo. Para o Almir, muito marcado. Agora é o Leandro Donizete quem dá o combate. Tenta tomar a bola do Almir, a bola sai. Júnior! Lateral para o Figueirense. A torcida do Figueirense volta a fazer barulho. Distância o Helder para mandar a bola para a área, com o braço forte. Subiu o Leonardo Silva, bateu na bola também o Marco Rocha. Doriva na intermediária. Arriscou o Caio. Vitor, Sport TV, o canal campeão. Para o Atlético, 0 para o Figueirense. Ronaldinho Gaúcho marcou o segundo gol dele pelo Atlético. 2 gols de pênalti. Leandro Donizete com o Danilinho. Pela direita que o Atlético tenta chegar. Bola cumprida do Danilinho para o Leandro Donizete. E a bola saiu depois do toque do Doriva. Doriva se movimenta muito, busca muito a marcação. Do outro lado, o Atlético também tem bons volantes. O Pierre, o Leandro Donizete. Marcos Rocha. Olha a bola do Leandro Donizete para o Jô. Tentou girar o Jô, tocou no lado esquerdo com o Júnior César. Recebeu, tentou bater cruzado, a bola explodiu na defesa, bateu no Júnior César e acabou saindo. É mais um arremesso lateral para o Atlético. O Atlético deixa 2 jogadores na área, Ronaldinho Gaúcho e Jô. Agora vai chegando também o Danilinho. Leandro Donizete. Bota a bola no chão, Danilinho tenta dominar, a bola escapou, o Figueirense tenta aproveitar com o Caio, que disparou pelo lado esquerdo. O Caio teve um ótimo início de campeonato, depois caiu de rendimento. Fabiano Silva, jogador que o Figueirense foi buscar no Joinville. Jô, sozinho o Jô. Não dava para passar por vários jogadores do Figueirense. Fred, Doriva. Outra vez o Figueirense vai embora, vai para o ataque.
Marcação o Danilinho. Caio. Procura as opções. Agora apareceu desmarcado o Almir, o 10 do Figueirense. Tentou o lançamento pro Louco Abreu. Correu um pouquinho atrasado e a bola saiu. Vamos ver o gol marcado pelo Ronaldinho Gaúcho. Primeiro olha o passe, né? Você vai ver o passe do Ronaldinho pro Marcos Rocha daqui a pouquinho. Sensacional. Olha lá a bola do Ronaldinho para o Marcos Rocha. O Bob ressaltou esse detalhe. Nessa bola comprida do Ronaldinho Gaúcho, ele tem uma precisão que é impressionante. É coisa de milímetros. Aí depois a falta em cima do Marcos Rocha. E o Ronaldinho Gaúcho vai para a cobrança para fazer o segundo gol dele pelo Atlético. Bateu muito bem, de chapa. Você vai ver também a comemoração do Cuca ali no banco de reserva. Sabe da importância desse resultado que o Atlético vai conseguindo. Rogério, o Danilinho tá caído, parece que não aguenta mais. Deu levado a mão ali no estômago. Tá sentindo alguma coisa realmente. Tá no chão o Danilinho. O Atlético tem boas opções aí no banco, né? O Atlético reforçou tanto o elenco, que agora tem um banco, pode dizer, um banco de luxo, né? Tem o Guilherme, por exemplo, no banco. O Felipe Souto, que era titular absoluto. O Cuca pode pensar em duas possibilidades. Uma delas é o Escudeiro, que é a substituição que ele tem feito normalmente. E a outra é o Guilherme. O Guilherme pode até se avançar um pouquinho mais, faz até um Atlético com uma formação com três atacantes ali também, né? Então, assim, está jogando o Figueirense, como está tentando jogar o Figueirense. Mas, por enquanto, segue o Danilo. E já tentou a jogada ali pelo lado esquerdo. Caio. A ponta direita ali, o Caio não funcionou. É o Der. Só ajeita o corpo ali, o Pierre. Bate com o pé direito, manda para o meio campo. Subiu de novo o Helder. Danilinho, baixinho de cabeça, ganhou. Toque no jogo mais atrás. Leandro Donizete. Será que tem mais gol ainda no primeiro tempo? Temos 31 minutos da primeira etapa. Primeira meia hora do jogo já foi. E o Atlético ataca pelo meio. Olha a bola do Leandro Donizete. Tentou enfiar lá no lado esquerdo para o Júnior César. A bola não chegou. Briga pela bola o Pierre com o Caio. Caio foi para o chão, reclamou, pediu falta. A arbitragem concordou com ele. Sport TV, o canal campeão. Rafael Marques. Gol do Atlético foi marcado aos 17 minutos. Um para o Atlético, zero para o Figueirense. Fabiano Silva. Recuou para o Fred, que bateu de primeira. Júlio César raspou a cabeça na bola. Leonardo Silva. O Abreu com a camisa 13, está lá no ataque, ainda tentando aparecer no jogo. Teve uma boa chance até agora. Olha aí o Ronaldinho. Buscou o chapéu, Ronaldinho. Agora busca o drible. Briga pela bola. Tá mostrando vontade o Gaúcho. Estrela do time atleticano, Ronaldinho Gaúcho. Olha o cruzamento para a área. Bate na bola Leonardo Silva. Tentou na jogada do Caio, chegou dividindo. É escanteio para o Figueirense, de arbitragem. Dividida do Caio, apareceu ali com o Pierre. Caio que trocou de lado, passou a cair mais pelo lado esquerdo. Deu uma segurada no Marcos Rocha, né? Mas já enxergou essa saída do Marcos Rocha como um problema. Resolveu isso aí por enquanto. Caio na cobrança. Foi o Marcos Rocha que tirou de cabeça. Caio mais uma vez. Entrega atrás com o Fabiano Silva. Batalhando pelo gol de empate do Figueirense. O Atlético já fez 1 a 0. Até o jogo voltou agora para a defesa. Bateu de primeiro Pierre. Ronaldinho Gaúcho é o homem mais avançado do Atlético ali no ataque. O desvio de cabeça e arremesso lateral para a equipe atleticana. O Atlético conseguiu 3 vitórias seguidas. Ganhou do Náutico, ganhou do Grêmio, ganhou da Portuguesa. E agora vai derrotando o Figueirense. Como faz diferença, né? 4 vitórias seguidas no campeonato equilibrado como brasileiro. O Atlético, além de líder, vai abrindo 4 pontos em relação ao segundo colocado, o Fluminense, que só joga amanhã contra o Botafogo. Marcos Rocha. Demorou para cruzar.
Doriva mandou a bola para fora. Parece. Jô. Pressionado perto da linha de fundo. Protege o canhoto Jô. Marcos Rocha. Busca o cruzamento e ganha o escanteio. Mais um escanteio para o Atlético do Marcos Rocha. O Bob Faria ressaltou muito bem. Personagem até agora no jogo, Marcos Rocha, que já acertou o travessão e sofreu o pênalti para o gol marcado pelo Ronaldinho Gaúcho. Vou falar em Ronaldinho, é ele quem vai lentamente ali para cobrar o escanteio. Sem pressa, o Atlético que vai ganhando o jogo. O Atlético já marcou 13 gols no campeonato, sofreu apenas 3. É uma grande campanha. Ronaldinho na bola. Ela viaja. Toque de cabeça do Leonardo Silva para fora. Sport TV, o canal campeão. Além de Atlético e Figueirense, 1-0 para o Atlético, vão jogando também Corinthians e Náutico. Está 1-1 o jogo no Pacaembu. Daqui a pouquinho, no nosso intervalo campeão, você vai ver os gols com o Eduardo Moreno. O Anderson Conceição fez falta no Ronaldinho Gaúcho. O juiz disse que não viu. Ele subiu nas costas do jogador do Atlético. Helder, bola foi desviada. Bola desviou no Marcos Rocha. E o Vitor conseguiu fazer a defesa. O que o Atlético ganha com o Vitor, Bob? Segundo jogo dele pelo Galo. Segurança e tranquilidade. Né? A grande pergunta do torcedor do Atlético é se o Vitor ia resolver o problema do gol. Que aí realmente houve a falta. Se ele não resolver, quem é que vai resolver? É um jogador que tem técnica, tem habilidade, tem porte físico, tem experiência. Tem tudo que precisa um grande goleiro. É um grande goleiro, tem chance de ser o goleiro da seleção brasileira. Mais uma vez o Ronaldinho Gaúcho na bola. Dá o jogo o ritmo que ele quer. O Atlético não tem pressa, está aí demorando para cobrar a falta. O Atlético vence o jogo e deve estar pensando como seria importante chegar ao intervalo com essa vantagem. Jogando fora de casa contra um adversário sempre difícil, o Figueirense. A bola saiu depois da tentativa do Marcos Rocha de achar o Danilinho dentro da área. Olha só como é difícil vencer o Figueirense neste estádio. O Figueirense fez 15 jogos este ano no Orlando Scarpelli, que só sofreu uma derrota. É duro ganhar do Figueirense aqui no Orlando Scarpelli, não é isso, Alisson? É, perdeu naquela final do Campeonato Catarinense, o dia que o torcedor do Alvinegro quer esquecer. Aquela derrota pro Avaí 2-1 na decisão do Campeonato Catarinense foi a única derrota. Venceu 9, empatou 5 e perdeu essa partida. E o técnico Argel, já insatisfeito com o desempenho da equipe, mandou o Rony pro aquecimento. E perdeu quando não podia perder. Falta em cima do Almir. E olha aí o Rony. Fez gol no último jogo. Fez gol na partida contra o Vasco. O Figueirense empatou com o Vasco por 1-1. Está gritando com a defesa. O Vitor tem uma cobrança para a equipe do Figueirense. Lá da intermediária, mais perto do meio campo do que da área. Então vem a bola levantada. Toque de cabeça para o meio. Conceição, que explodiu no travessão e caiu dentro do gol. Olha aí de novo a bola ajeitada e o Anderson Conceição, nitidamente. Logo no kick da bola no chão, já ficou claro que a bola bateu dentro do gol e o Figueirense empata. Um para o Figueirense, um para o Atlético, tudo igual o Orlando Scarpelli. Um abraço do Caio, praticamente derrubou. O Anderson Conceição, o autor do gol, vibra a torcida do Figueirense, agora tudo igual. Jogada muito bem ensaiada do Figueirense, né? A falta do Pierre aconteceu em cima do Almir. A cobrança muito bem feita ali pelo Doriva. A bola chegou lá pelo lado direito. O desvio para o meio da área, aparece o Anderson Conceição, enquanto a defesa do Atlético se preocupava em bloquear a subida do Loucabrão. Jogada muito bem ensaiada, um lindo gol do Figueirense. Primeiro gol do zagueiro que chegou no início do Campeonato Brasileiro, estava no Criciúma, chegou para reforçar na Série A o Alvinegro. Um gol que incendeia a torcida do Figueirense, o Atlético segue na liderança, mas agora com 20 pontos. A
distância em relação ao Fluminense caiu para 2 pontos. Ronaldinho Gaúcho marcou para o Atlético. Anderson Conceição empatou para a equipe do Figueira. Agora resta saber como vai reagir também o Atlético, o primeiro colocado no campeonato. Figueirense tentou 11 jogadas aéreas e uma delas acabou chegando ao gol de empate. O Atlético imediatamente vai ao ataque. Depois de passar algum tempo tocando bola, gastando tempo, o Atlético parte para cima. Bola do Bernardo. Era para o Júnior César, arremesso lateral para o Galo. É a 9ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Atlético viajou para o sul do país para enfrentar o Figueirense. O Atlético campeão mineiro, Figueirense vice-campeão catarinense. Júnior César manda a bola por cima, brigou por ela o Ronaldinho Gaúcho. Bola nas mãos do goleiro Wilson. Rapidamente mandou a bola para o Doriva. Tenta dar o combate, tenta tomar a bola o Leandro Donizete. Olha o lançamento para o Louco Abreu. É obrigado a sair da área. Vai a caça ali o zagueiro Leonardo Silva. Ainda o Louco Abreu. Atrás com o Fabiano Silva, de estreante para estreante. Devolveu para o Uruguai o Louco Abreu. Lá na frente com o Júlio César. Tentou devolver para o Louco, a bola caiu nos pés. Vem o cruzamento por cima, o desvio de fundo. O Caio estava ali na área. Foi ele que raspou essa cabeça na bola e mandou para fora. O Louco Abreu cumprimenta todo mundo, incentiva o time, bate palmas. O Figueirense vive um bom momento. Teve agora a chance no segundo gol. Olha aí, bola levantada para a área. E o Caio raspou de cabeça. Bola saiu à direita do goleiro Vitor. Foi o Coutinho, né? Encostada que ele deu no Bernardo. O Bernardo nem foi na bola. Ah, já entortei, vou ficar aqui mesmo e ver o que acontece. Ronaldinho com Leandro Donizete. Marcos Rocha. Outra vez o Ju. Saiu da área para trabalhar a bola. Bola cumprida do Pierre. Lá vai o Júnior César pelo lado esquerdo, ganhou do marcador, tem 3 do Atlético dentro da área. Ainda o Júnior César, tem uma bola praticamente rasteira. Ela bateu ali na canela do Fred e saiu, é escanteio para o Atlético. Teve tempo de pensar, escolher para quem ia dar essa bola o Júnior César. Pensou demais. Já tinha 3 possibilidades, tinha o Jô chegando ali, tinha o Bernardo ali dentro da área também. Poderia ter dado um passo um pouquinho mais de qualidade, mas um pouquinho atrás. Na hora de fazer, fez a pior coisa possível, chutou em cima do zagueiro. Escanteio para o Atlético com o Ronaldinho Gaúcho, sempre bota muito veneno na bola. 41 minutos. O Atlético saiu na frente, o Figueirense empatou. Bernardo. Ronaldinho de novo. Escolheu o Bernardo atrás. Bate com o pé direito. Bateu com muita força, a defesa tira. Ronaldinho tenta dar o combate, mas a falta. Imediatamente a torcida pega um amarelo para o Ronaldinho Gaúcho. O amarelo saiu no bolso do árbitro. Amarelo para o Ronaldinho. Segundo cartão do jogo. Coutinho do Figueirense recebeu o amarelo. E agora o Ronaldinho por esse lance aí. Está também aplicado. Né? Ele perde o tempo e a bola vai por baixo. Acerta o adversário. Sport TV, o canal campeão. O jogo entre Corinthians e Náutico, o outro jogo que começou às 6:30, já está no intervalo. E daqui a pouquinho, no nosso intervalo campeão, você vai ver os gols de Corinthians e Náutico. Eli, Carlos e Danilo marcaram no Pacaembu. Ronaldinho, tá valendo, o Atlético chegando. Mais uma boa jogada do Gaúcho, cruzamento. Vai tentar subir o jogo. Mais alto o Wilson, deu um soco na bola. Caio tenta bater, aí o Danilinho, o passe na frente, a arbitragem já pegava uma solada ali do jogador atleticano. A gente pode ver de novo o gol marcado pelo Figueirense. Foi uma jogada muito bem preparada
E é típica jogada ensaiada, né? A bola vai pelo lado direito, zagueiro para zagueiro, né? Olha lá a cabeçada do Fred, né? Exatamente. E o Anderson Conceição mandando pro gol, bola. Não, muito bem ensaiada, porque a defesa do Atlético estava preparada para impedir que o Louco Abreu chegasse na bola. E aí o Fred faz o passe de cabeça dentro da área, muito bem colocado para o Anderson Conceição arrematar. Uma ponte aérea do Figueirense no gol de empate. Caio fez o drible, entrou na área. Desarmado ali pelo Pierre. Rogério, o Figueirense ganhou muita confiança depois do lance do gol, ganhou intensidade, estava jogando um pouco mais rápido, cortou a marcação. Agora, uma das características da equipe do Atlético nesse Campeonato Brasileiro é que é um time muito tranquilo também. Segunda, né? Mesmo tendo tomado o gol, continua bem posicionado, tentando, né, sair cadenciando o jogo, acertar os passes, não entregar a bola muito rifado. Agora fez isso. Acréscimo de 2 minutos. Estamos chegando agora um pouquinho aos acréscimos do jogo. Bernardo, em velocidade o Bernardo, já passou por dois. Virou o jogo com o Marcos Rocha na direita. Bola atrás. Bola passou pelo Danilinho, não passou pelo Fred, que afastou o perigo. Fred, que teve uma participação decisiva no gol, ajeitando a bola para o Anderson Conceição de cabeça mandar para a rede. Tenta se antecipar o Pierre, foi mais esperto do que ele, o Caio. Que vai embora, é Caio contra dois. Fica na sobra o Rafael Marques. Ele se virou bem e tocou para o Almir. Aí o Figueirense chega com 4 jogadores. Um deles, o Louco Abreu, de primeira, com o Júlio César. Passou pelo goleiro, levou para o pé. Um gol que teve a participação de meio time. Um belo gol do Figueirense. 2 para o Figueirense e 1 para o Atlético. Grande jogada do Figueirense, né? Primeiro na cabeça do Rocha. Voltou, cai do lado esquerdo, nas costas do Marcos Rocha. A jogada foi construída. O Figueirense desenhou um quadrado com a bola. E esse quadrado teve a participação do Louco Abreu, passe de primeira, desmontou a defesa do Atlético, o Rafael Marques foi para dentro do gol, Renato Silva não estava na jogada e o Júlio César para arrematar. Lindo gol do Figueirense, que vive um momento especial na partida. Terceiro gol do Júlio César, está dividindo a artilharia com o Caio, que também tem 3. Figueirense 2, Atlético 1. E a arbitragem... Põe fim ao primeiro tempo, Luiz Flávio de Oliveira apita pela última vez no primeiro tempo. Vai lá conversar com o Almir. Júlio César fez o gol da virada do Figueirense. Aí o Louco Abreu, que teve participação importante também no gol. Um toque de primeira para o Júlio César. Está ele chamando o time, já é líder do time. O Louco Abreu que está aí sendo reverenciado pela torcida alvinegra de Santa Catarina. Do outro lado, o alvinegro mineiro, que fez 1-0 com o Ronaldinho Gaúcho. Depois começou a aparecer menos no campo de ataque o Atlético e foi castigado por essa virada. Jogadores vão deixando o campo, todo mundo muito agasalhado, você viu. E aí o Louco Abreu, no duelo entre Ronaldinho Gaúcho e Louco Abreu. O Ronaldinho marcou no primeiro tempo, fez um gol. E o Louco Abreu participou da jogada do segundo gol do Figueirense. 2 para o Figueirense e 1 para o Atlético. Josino Ribeiro, Alisson Francisco, fiquem à vontade. Para Teoli, colocou o Pierre para marcar o Almir, anulou o meio de campo do Figueirense, né? Saindo um pouquinho mais lento do Donizete para segurar a saída do Doriva, ou seja, o Atlético estava um pouco mais consciente em campo. Depois, o Atlético acabou fazendo o gol, primeiro um belíssimo passe do Ronaldinho, depois o Marcos Rocha, na sequência da jogada, sofreu o pênalti, o Ronaldinho foi lá e fez. Aí, a partir do momento em que o Figueirense foi construindo, né, foi se recuperando do golpe de tomar o gol, o Figueirense foi arrumando a sua marcação. E aí teve uma grande sacada. Enquanto você vai vendo aí, revendo os lances, né, principalmente o lance do pênalti em cima do Marcos Rocha, pênalti cometido pelo Doriva, ele acerta o joelho do Marcos Rocha, né? Daqui a pouquinho você vai ver o gol
de empate do Figueirense, também o gol da virada, porque a bola já vai rolar aqui no Orlando Scarpelli para o segundo tempo de Figueirense e Atlético. E eu vou saber já já com o Josino Ribeiro e também com o Alisson Francisco se temos modificações para a etapa final. Mudanças? No Figueirense, uma. 10 Almir saiu, entrou 18 Rony. Josino. E no Atlético, Rogério, duas alterações. Entrou camisa 77 o Serginho, saiu Leandro Donizete. E o atacante Guilherme no lugar do Danilinho. E a bola já está rolando, está começando aí o segundo tempo. Vamos lá, mais 45 minutos de jogo. Entrou o Rony no lugar do Almir. O Argel, técnico do Figueirense, já tinha adiantado que o Rony ia entrar durante o jogo. Então saiu o Josino, conferindo então. Entrou o Guilherme. E... no lugar do Danilinho. E o Serginho no lugar do Leandro Donizete. Um detalhe interessante que logo após o gol do Figueirense, o Cuca veio até o banco e conversou por um longo tempo com o Guilherme, ou seja, já sinalizando que ele entraria na volta do intervalo. Está voltando ao time o Guilherme, que foi um dos destaques do Atlético no Campeonato Mineiro, um dos heróis do título mineiro do Atlético nessa temporada. E o Figueirense mexendo também, tirou o Almir, que teve participação fundamental no gol marcado pelo Júlio César. E entra o Rony, o autor do gol do Figueirense na última rodada. Bob Faria já faz um pacote e analisa tudo isso. Vamos ver o Atlético buscando o ataque com o jogo, que vai para o chão. Falta marcada. Outra vez a torcida do Figueirense reclama. Falta marcada pelo Luiz Flávio Oliveira. Falta para o Atlético. E já cobrou, agora é o Atlético que tem pressa. Ronaldinho Gaúcho. Falta no Marcos Rocha. Rogério. Liga. O Almir até está voltando de lesão, mas não foi por causa disso que ele saiu, não. Está 100% na questão física e o Júlio César vai fazer a função dele no meio-campo. Duas mudanças do Atlético, uma do Figueirense. O Atlético vai chegando com o Júlio César. Tentou entrar na área, buscou a linha de fundo. A arbitragem está marcando o time de meta. Agora, oportunidade aí para você analisar o que o Cuca tem de intenção, qual o objetivo do Argel, os dois técnicos, o que pretendem para o segundo tempo. No caso do Argel, o que ele faz é colocar o Júlio César no meio de campo, porque o Almir estava muito marcado pelo Pierre, estava realmente muito anulado. No lance do segundo gol, realmente, ele conseguiu espaço para jogar, mas estava difícil. O Júlio César tem mais velocidade, chega com mais rapidez ao ataque, então vai ficar mais difícil a marcação do Atlético no meio de campo. No caso do Atlético, o que faz é colocar mais um atacante para forçar o Figueirense a recuar alguém para fazer a sua sobra. Fica 4 contra 3. Então joga o Guilherme um pouquinho mais à frente também, o Bernardo pelo lado esquerdo, o Jô centralizado, o Ronaldinho vai vir um pouquinho mais de trás, fica mais agressivo o time do Atlético. Sai também com a entrada do Serginho, melhora a saída pelo lado direito, né? O Serginho tem um bom passe ali pelo lado direito. Sai o Leandro Donizete, que estava sofrendo também um pouquinho nessa marcação ali no meio de campo, principalmente em cima do Dorival. E a gente viu o Argel, técnico do Figueirense, batendo um papo no cara. Bola está nas mãos do Wilson. Pintou mais uma bolinha, pintou mais um gol. E é gol do Corinthians. Mais um gol do Danilo. Dois para o Corinthians, um para o Náutico no Pacaembu. E a orientação para o Caio, do Argel, é que o Caio, o Rony e o Júlio César, eles voltem até a linha do meio campo quando o ataque estiver com o Atlético Mineiro. Atlético que agora se defende. Júlio César. Caio. Júlio César mais atrás, tendo o passe. Figueirense já entrou com 3 atacantes. Caio, Júlio César e Louco Abreu. E agora põe o Rony, que também é atacante. É o ousado Argel Fux, o técnico do Figueirense. Com 2-1 no placar e com um time cheio de homens de frente. Tentou dominar o Caio, o árbitro viu uma falta cometida pelo Júlio César. Rogério, Guilherme havia dito que fazer essa função parecida com o do Danilinho não é bem a dele, não é aquilo que ele gostaria, mas está com vontade de voltar ao time, de jogar, mas o que ele queria mesmo é de estar fazendo a função ao lado do Jô no ataque. O Guilherme, que a última partida dele foi no jogo decisivo contra o América pelo Campeonato Mineiro, depois passou esse longo período em tratamento. Ok. Júlio César de cabeça para o Caio, marcado por 2. Esperto, tentou o toque, agora ficou sem a bola. Aí o Atlético tenta sair com o Marcos Rocha. Lá na frente o Serginho.
bola tocada pelo Guilherme para o Serginho, tentou chegar ali no fundo, foi para o chão, ameaçou pedir falta, a bola ficou com o Anderson Conceição. Se antecipa o Rafael Marques. A gente não pôde mostrar no intervalo os gols do primeiro tempo. Daqui a pouco você vai ver os três gols do jogo. Vai poder rever os gols que construíram o placar até agora, de 2 para o Figueirense e 1 para o Atlético. Ronaldinho na frente com o Jô. Atuação discreta até agora do Jô. Vai saindo e arremesso lateral, mais um para o Atlético. O Atlético cheio de pressa. Fabiano! Bola do Marcos Rocha para o Ronaldinho, que mostra habilidade, vai para o chão e recebe a falta. Falta em cima do Guilherme. Guilherme fez o sinal aí que foi empurrado. Olha, ele tenta dominar e o Fred por trás teria dado um empurrãozinho. Depois o Fred sai reclamando. Olha lá a bola. É, saiu reclamando ali, batendo boca. Agora, um lance fora do vídeo, enquanto você via aquele lance, o Júnior César veio aqui e trocou uma ideia com o Cuca. Passou um recadinho para ele. Atlético que tem o Ronaldinho Gaúcho agora na bola. Jogadores altos do Atlético correm para a área. Ronaldinho está de olho neles. Rafael Marques, Jô, Leonardo Silva. Costuma botar a bola com precisão. Ronaldinho na cobrança. A bola bateu no lado de fora da rede. E parte da torcida que está aqui no Orlando Scarpa. Ele gritou gol. A parte da torcida do Atlético está lá do outro lado, no ângulo não muito favorável. Quando a bola balançou a rede, torcedor do Atlético está lá do outro lado, distante, chegou a gritar gol, mas a bola bateu na rede pelo lado de fora. 2 para o Figueirense, 1 para o Atlético. Todo mundo esperando a bola levantada para a área. O Ronaldinho tentou bater direto. Leonardo Silva, pressionado, toca a bola na esquerda com o Júnior César. Aí, aperta. Adiantou demais a bola e acabou ficando sem ela. Coutinho, ele vai embora pelo lado direito. Abriu o Caio para receber. Sempre perigoso o Caio. Tem 2 contra ele. Ele tenta o passe para o Coutinho, que vai para o chão. A bola fica com o Pierre. Pierre agora reclamou de um toque do jogador do Figueirense. A jogada seguiu. Cruzamento do Rony. Tirou. Rafael Marques tentou tirar a bola da área e mandou a bola para trás. Escanteio para o Figueirense. No lance anterior, o Figueirense ficou reclamando de uma falta do Pierre, que não aconteceu. E depois o toque, o Atlético foi reclamando do toque do jogador do Figueirense, que na minha opinião também não aconteceu. Agora quem não tem pressa para cobrar escanteio é o Figueirense. Você está vendo o Louco abriu lá dentro da área. E o Rony vai bater o escanteio. Pé direito na bola. Tirou de cabeça o Jô. Novo escanteio para o Figueira. Figueirense que na próxima rodada vai jogar fora de casa contra o Atlético Goianiense. E o Galo vai pegar o Internacional no Independência. Jogo da feira. O clássico Atlético Internacional. Novo escanteio para o Figueirense com o Rony. Manda a bola para a área, agora pelo alto, tentou subir o Louco Abreu, a bola do Fred e tentou dominar, chega o Guilherme, bate, manda lá para o campo de ataque. Acabou cortando errado o Fabiano Silva. Toque errado feito pelo Anderson Conceição, o Atlético domina no meio campo. Serginho, bobeou e o Caio tomou. Olha o Figueirense chegando com 4 jogadores no ataque, passe errado. Sport TV é o canal campeão. Júnior, no meio, é meu passe. Aperta. Vai pegar. Aperta. Bernard atrás com o Pierre. Júnior César. Bernard mais uma vez. Remesso lateral para o Atlético. O Atlético com o olho na bola, outro no relógio. Figueirense agora trancado na defesa. Serginho na frente para o Jô. Tenta girar, tentou fazer o trabalho de pivô, esperou alguém chegar e acabou sendo desarmado. Esse é o Rafael Marques. Louco Abreu está ali, ó, incomodando, dando combate.
Ela chega até o Vitor, goleiro canhoto do Atlético. Tentou cortar o pontinho, não conseguiu. Ronaldinho Gaúcho. Passou bem pela marcação do Fabiano, ainda o Ronaldinho. Para, prende, deixa o corpo na frente, entrega atrás com o Júnior César na frente do Guilherme. Júnior César pediu bola, do outro lado apareceu livre o Marcos Rocha. É boa a jogada do Atlético, dois contra o Marcos Rocha, tentou limpar para bater. A bola passou pelo Guilherme e o Rony está puxando o contra-ataque para o Figueirense, que tenta disparar com o Caio. Vai pelo meio, tinha muita gente por ali, ele fica no chão. E a falta cometida pelo Caio. Todo mundo do Figueirense reclamar com o árbitro. Jogadores do Figueirense não ficaram satisfeitos só com a marcação da falta, não. Queriam um cartão pro Serginho. Cartão que não saiu do bolso do árbitro. Helder. Toca na frente pro Caio. Helder de novo. Rony. Esperto. Passou pelo Marcos Rocha. Vai embora em velocidade. Abriu espaço. Entrou na área. Tenta bater. Por baixo. Chega para tirar o Leonardo Silva. Numa grande jogada do Rony, o Leonardo Silva conseguiu fazer o corte dentro da grande área. Aí o Ronaldinho tentou limpar, levou para o pé esquerdo, entregou para o João no meio da pequena área. Bernard chega atrasado. Na bola do Jô, rasteira, na frente do goleiro. O Bernard, que você está vendo aí, tentou o carrinho, mas chegou um pouquinho atrasado. Olha lá por outro ângulo, Bob. Bola do Jô. E o Bernard se jogou na bola, mas não conseguiu alcançar. No contra-ataque muito rápido do Atlético. Eram 4 contra 4. Né? O jogo está aberto. Bacana. O Atlético mandou a turma lá para o aquecimento. A turma do banco, hein, Josino? Tem mais uma mexida para fazer o Galo. Exatamente. A pedido do Cuca, que é todo mundo no aquecimento. Ele levou com o braço, né, André? O juiz não deu, não. Deu só o lateral. Os jogadores do Figueirense queriam a marcação de um toque de mão desse aí, ó. Do Rafael Marques. Só arremesso lateral para o Atlético. Fred. Bate na bola o Rafael Marques. Fabiano Silva, o estreante Fabiano Silva, na frente lá para o Louco Abreu, que tentou dominar, não conseguiu. Bate na bola o Pierre. Afasta o Anderson Conceição. A bola cai no meio campo. Júlio César. A sequência arbitragem está dando além da vantagem, porque o Caio já está com a bola. Louco Abreu. Matou na canela o Louco Abreu e quase deu certo. E já ia passando pelo Júlio César. Bernard. Briga muito pela bola o Bernard. Coutinho saiu com bola e tudo. O time do Figueirense reclamando da chegada mais forte também do Bernard. Foi falta do Bernard, né? Chegou empurrando o Coutinho ali. O juiz deu lateral de novo, mas foi falta. Agora ele corrigiu a marcação. Bate na bola o Fred. Serginho. E o Atlético agora tenta sair da defesa com o Rafael Marques. Enfiada de bola para o Jô. Bola quicou antes do zagueiro do Figueirense, o Anderson Conceição. O Jô tentou pegar do outro lado, a bola fugiu. Amanhã, domingo, tem um desafio de futsal Brasil e Polônia às 11 da manhã, horário de Brasília, no Sport TV. Caio, lá na esquerda com o Rony. Helder passou como opção, o cruzamento é para o Louco Abreu. Leonardo Silva falhou, Louco Abreu no outro ângulo. Abreu pouco está aparecendo no jogo, mas se sobra uma bola para ele, é sempre uma jogada de perigo. Depois da falha do Leonardo Silva, o Louco Abreu quis bater, mesmo em condições pouco favoráveis. Conseguiu o escanteio. Outra vez vai lá o Rony para a cobrança. Dois para o Figueirense e um para o Atlético. Os três gols foram marcados no primeiro tempo. Ronaldinho Gaúcho fez 1-0 para o Atlético. O Anderson Conceição empatou para o Figueirense. E o Júlio César virou. De olho na área o Rony. Bate com o pé direito. A bola vem viajando na entrada da pequena área. Rafael Marques cortou. Rony de novo. Agora com liberdade. Jogou para a área. Leonardo Silva tira. Júlio César atrás para o Rony.
o Figueirense amplia. Olha a bola tocada pelo Júlio César. O Rony bate. Parece haver um pequeno desvio no Leonardo Silva. E esse desvio tira da jogada o Vitor. Olha aí mais uma vez, ó. Leonardo Silva vai tentar tirar no meio do caminho. Chega a raspar a bola. A impressão é essa. E o Rony sai para comemorar. O Figueirense ampliando, fazendo 3 a 1. 3 para o Figueirense e 1 para o Atlético. Mais um gol do Rony, que já fez o gol de empate no jogo contra o Vasco. Agora faz um gol importante. Bob, desviou no Leonardo Silva ou não? Não que eu tivesse visto, Rogério. Olha, a jogada começou uma recuperação de bola do Atlético. O Bernardo conseguiu colocar a bola para o Marcos Rocha. O Figueirense apertou a marcação, colocou a bola muito bem. Aí a movimentação dentro da área, marcação foi errada, né? O Rafael Marques foi em cima da bola, deixou espaço para o chute. E aí, na minha opinião, infelicidade, este grande goleiro, esse goleiro que vai resolver o problema, né, do gol do Atlético, não tenho dúvidas disso, goleiro de nível de seleção brasileira, mas a bola passou por ele. E o Figueirense está no ataque de novo. 3 para o Figueirense e 1 para o Atlético. Que resultado vai conseguir o Figueirense, hein? Está enfrentando o time de melhor campanha até agora no campeonato. E vai ganhando por 3 a 1. Chegou a tomar 1 a 0 e foi buscar a virada. Coutinho. E o técnico Ajal vai colocar mais um atacante. Aloísio foi chamado. Mais um atacante? A tendência é tirar alguém, né? É. Júlio César arriscou de fora. O Vitor tirou a mão, viu a bola sair. Obviamente que ele vai tirar alguém. Quer dizer, alguém do ataque. Vamos ver. Aloísio, é o Louco aí. É o Louco Abreu que vai sair. Mesma coisa, só não entra lá. Entendeu? O Cobreu acabou de chegar, uma semana aí de trabalho no Figueirense. A Aloísio pode pintar no time então. Já está conversando com o técnico. Chega dando combate o Jô. O Louco Abreu está no chão, parece que o Louco Abreu ou está sentindo alguma coisa ou está usando a experiência para tentar dar uma paradinha no jogo. Ele está com a mão ali, está sentindo cãibra, né? É, não, está cedo, né? São 17 minutos do segundo tempo. É um movimento que faz, está sentindo cãibra. Obviamente vai sair, né, aplaudidíssimo pela torcida. Fez uma bela estreia. Já está sendo atendido. O esforço foi grande, né? O estreante Louco Abreu. Aproveitar que o jogo parou, Bob, para a gente ver os gols até agora no jogo. A gente teve 3 gols no primeiro tempo e mais um gol na etapa final. Olha só, Ronaldinho Gaúcho fazendo 1-0 numa cobrança de pênalti. A partir daí, o que a gente estava comentando, o Atlético parou de atacar praticamente e o Figueirense foi buscar a reação. O Atlético comemorou o primeiro gol, com o Cuca festejando bastante. E depois, aquela bela jogada trabalhada pelos dois zagueiros do Figueirense. Jogada iniciada, bola parada, bola do Doriva, depois o Fred colocando com o Anderson Conceição. A partir daí, o Figueirense dominou o jogo, o Atlético ficou um pouquinho perdido, não conseguiu encaixar os contra-ataques e depois o gol do Júlio César. Olha aquele lance aí, já o lance do terceiro gol, né? Veja como o Bernard coloca a bola para o Marcos Rocha, que não consegue alcançar e na sequência faz o gol à equipe do Figueirense. 3 para o Figueirense e 1 para o Atlético. O Atlético tem 19 pontos ganhos, segue na liderança, mas agora ameaçado, né? Porque o Fluminense, que tem um ponto a menos, vai jogar amanhã. O Vasco tem 17, também pode alcançar o Atlético. O Vasco pega o Atlético Goianiense em São Januário amanhã. Essa altura para o Atlético interessa aí buscar pelo menos um empate em Florianópolis para ficar numa situação um pouco mais tranquila na liderança. Tem uma falta para cobrar pelo lado esquerdo do Atlético. Mais uma vez com o Ronaldinho Gaúcho. Figueirense estava a 7 rodadas sem conseguir uma vitória. E vai derrotando simplesmente o primeiro colocado. Desde maio, dia 19.
Ronaldinho Gaúcho na bola. Cuca agitado ao lado do campo. Ronaldinho Gaúcho na expectativa ali na cobrança. Vem a bola por cima, viajando. Leonardo Silva! Gigantesco zagueiro do Atlético, 1,92m, subiu junto com a marcação e mandou para o gol. Bola levantada pelo Ronaldinho, chegou com tudo o Wilson, lá pelo alto. Wilson aparentemente chegou a atingir o Leonardo Silva, que mesmo assim meteu a testa na bola, diminui para 3-2, recoloca o Atlético no jogo, 3 para o Figueirense, 2 para o Atlético. Leonardo Silva, quem levou a pior do choque, foi o Wilson, goleiro do Figueirense. Chegou forte demais para tentar evitar o gol. Acabou atingindo o Leonardo Silva, mas o Wilson também se machucou no lance. Está 3-2 num bom jogo, um jogo de 5 gols. Pode. Eu fiquei com a impressão, Rogério, que o choque dele foi com o Rafael Marques. O Rafael Marques acabou ficando no chão ali depois. Foi isso. E o Leonardo Silva, no penúltimo treinamento, no treinamento da quinta-feira, ele até tomou uma pancada também, se chocou com o Danilinho, ficou no chão, saiu sangrando e tudo mais. O Leonardo Silva acabou levando a pior. Mas esse gol recoloca o Atlético na partida. O Figueirense é totalmente dono do jogo. Olha só o Figueirense chegando. Chute para fora do Aloísio. Que bola teve o Aloísio. Aloísio teve a chance de matar o jogo. Acabou de entrar o Aloísio. E por isso está ouvindo o protesto da torcida, né? Mas eu dizer que o Atlético estava completamente fora do jogo. O Figueirense tomava todas as ações, esse gol pode recolocar o Atlético na partida. O Argel aqui na área técnica vai à loucura. Acabou de botar o Aloísio no lugar do Louco Abreu, saiu cansado, com cãibra. Com certeza o Argel encheu o Aloísio de recomendações e na primeira boa chance ele acabou jogando para fora. E foi o segundo gol do Leonardo Silva no Campeonato Brasileiro. 3 para o Figueirense, 2 para o Atlético. Daqui a pouquinho você vai ver o segundo gol marcado pelo Corinthians, o gol marcado pelo Danilo. O Corinthians vai derrotando o Náutico por 2-1, num jogo que também começou às 6:30, horário de Brasília. E numa noite fria aqui em Florianópolis, o Figueirense vai derrotando o Atlético por 3-2. O Atlético fez 1-0, o Figueirense virou para 3-1 e agora o Atlético diminuiu. E vai buscando agora o gol de empate. Bola recuada para o Anderson Conceição, autor de um dos gols do Figueirense. Bola comprida para o Aloísio e a bola está nas mãos do Vitor. Já está pedindo o Leonardo Silva, pedindo bola ali no campo de defesa. Pede para alguém se apresentar, a bola com o Bernardo. Dois contra o Bernardo, a bola bateu no Caio e saiu. Vai parar nas mãos do Cuca, o técnico do Atlético, que está agitado ao lado do campo. Júnior César para o Bernardo. Toque para o Júnior César. Que jogada, hein? Lá vai o Júnior César. Jô está na entrada da área. Recebeu, tenta girar, vai para o chão. O Jô queria pênalti. O outro, pelo jeito, vai mostrar o cartão amarelo para o Jô. Alegando que o Jô simulou. Mergulhou na área, tentando cavar um pênalti, na opinião do Luiz Flávio de Oliveira. A gente pode ver o lance de novo. Tem a impressão que ele chutou o chão e caiu. Vamos ver. Dois para o Atlético. Rogério, e o Cuca ficou muito irritado com esse cartão do jogo, porque ele estava pendurado. Portanto, é o terceiro, está fora da próxima rodada, quarta-feira no Independência contra o Internacional. Problema sério para um clássico, né, contra o Internacional. Daqui a pouco o Josino Ribeiro informa também como está a situação do André, né? Centroavante André, que seria o substituto natural do jogo. Vamos ver essa jogada do Júlio César. Passou pelo marcador, tentou o passo, Coutinho não correu e a bola saiu, Josino. Pois é, o que acontece é o seguinte, há uma pendência financeira entre o jogador e o Dinamo de Kiev. E aí, Rogério, os procuradores
Bom, dá para a gente seguir aqui. Na verdade, os investidores estão esperando a resolução dessa pendência para que eles possam efetuar o pagamento ao Atlético, que, por sua vez, pagaria ao Dinamo de Kiev para que o André possa assinar o contrato. Agora uma falta mais forte, um cartão amarelo. Para o Marcos Rocha. Também foi em cima ali, tomou o drible, foi em cima, fez a falta. Olha aí. Bento. Falta no Rony. Bento, cara. Rogério, um detalhe sobre o André, rapidamente, que a janela de transferência termina no dia 20. Portanto, o Atlético tem aí uma semana para resolver a questão do André. Se caso contrário, o jogador teria que ser devolvido ao Dinamo. Agora é o Figueirense que tem a oportunidade. Doriva na bola. Tentou o levantamento. Fred foi desarmado. Rafael Marques. Tentou a mesma jogada, né? Doriva com a mão. Ronaldinho. Deu falta. Na pressa, o Ronaldinho. A bola vai chegando até o Jô no lado esquerdo. Vai embora o Jô. O Atlético agora chega bem. De cabeça. Rocha na esquerda com o Jô, que de canhota, bola boa dele, botou pro baixinho o Bernard, de cabeça, escorar e mandar pro gol. Deixa tudo igual o Atlético, cabeçada firme do Bernard, e o Atlético empata o jogo. 3-3, Bernard mais um gol dele no campeonato. Belo passe do Marcos Rocha, né, veio do meio de campo, bola pro Jô lá na esquerda, deslocado da sua posição, aliás, invertidos os dois. O Bernard geralmente é quem joga por ali e o jogo está dentro da área como homem de referência. Cruzamento e aí gol de cabeça do Bernard dentro da área. Jogada rápida, muito bem construída. Eu dizia, o segundo gol colocou o Atlético de novo no jogo. Chute do Rony para a defesa do Vitor. E agora o jogo está mais aberto do que nunca. O Atlético empata o jogo 3-3 em Florianópolis. É exemplo do segundo gol marcado pelo Figueirense, que foi uma jogada coletiva. Agora, quatro jogadores do Atlético participaram do lance. O Ronaldinho Gaúcho, que bateu a falta rapidamente. O Marcos Rocha, que fez o lançamento. O Jô, que recebeu na esquerda e cruzou na medida para o Bernard escorar para o gol. E foi o segundo gol do baixinho Bernard aí no Campeonato Brasileiro, Rogério. Vitor. Foi uma retribuída, né? Naquele lindo lance em que o Bernard deu dois chapéus seguidos, depois entregou para o João arrematar e fazer aquele golaço. Agora o João foi lá e devolveu. Não teve a mesma beleza, mas vale gol do mesmo jogo. 3-3. Esse resultado deixa o Figueirense na 13ª posição. O Atlético, líder do campeonato, tem 20 pontos agora. Brasileirão é no Sport TV. Amanhã, domingo, tem Vasco e Atlético Goianiense a partir das 6 da tarde. Horário de Brasília, todas as informações sobre o jogo ao vivo para todo o Brasil, menos para o estado do Rio de Janeiro. E agora é a torcida do Atlético, presente também no Orlando Scarpelli, quem grita mais alto. Os gritos de vamos virar, o torcedor do Atlético confiante. Torcedor do Figueirense, que viu o time abrir 3-1, agora fica mais preocupado. Bernard reclamou com o árbitro da partida, Luiz Flávio Oliveira. Depois fez um sinal ali como se pedisse desculpas. Bernard, o autor do terceiro gol do Atlético. Todo mundo marcado na área. Vem a cobrança do Rony, bola por cima. Jô conseguiu tirar. Tentou fazer a jogada o Anderson Conceição. O zagueiro que está lá na área continua por lá porque o Rony está tentando dominar. A bola escapou, Júnior César no combate. Esperto, toca de cabeça. Aí o Bernard tenta evitar a saída, não consegue. Arremesso lateral para o Figueirense. Fred. Os dois zagueiros do Figueirense estão no campo de ataque. Júnior César. No lançamento, Ronaldinho Gaúcho está lá no ataque contra dois jogadores. Vai lá tentar dar o combate, tentou tomar a bola do Fabiano Silva. Arremesso lateral já cobrado pelo Figueirense. Gira o Helder.
Bate na bola, bota muita força e ela vai saindo. Sport TV, o canal campeão. Olha o lançamento na frente para o Bernard. E conseguiu tirar o Wilson. Rogério, vem aí, escudeiro na equipe do Atlético. Terceira e última alteração do Cuca, escudeiro. É uma boa, Bob. É, vamos ver qual é a formação que ele vai fazer, né? Quem é que ele vai tirar ali no meio de campo para a entrada do escudeiro. O escudeiro prende um pouquinho mais a bola. Figueirense chegando. Chegou espanando agora o Rafael Marques. Jô. Boa visão de jogo do Jô, hein? Viu o Guilherme passando com liberdade pelo lado esquerdo, ele vai embora. Todo mundo pedindo bola. Olha o Guilherme. Lá no lado direito, com o Serginho. Dominou, tocou atrás, Guilherme! Gol! Numa jogada que começou com o Guilherme, entregou para o Serginho, que consciente, tocou atrás, encontrou o Guilherme de frente para o gol. E ele bateu rasteiro, fora do alcance do Wilson. Olha o Atlético virando o jogo, fazendo 4-3. 4 para o Atlético, 3 para o Figueirense. Guilherme voltando ao time e fazendo um gol crucial para a reação do Atlético no jogo. Atlético aproveitando, apagando a equipe do Figueirense. Foi tocando bola, lance lindo do Guilherme, passe dele para o Serginho lá do lado direito. O Serginho teve consciência, tranquilidade, esperou o tempo certo, levantou a cabeça, cruzou. E aí o arremate do Guilherme dentro da área. Funcionou a substituição do Cuca também, apostando na formação com 3 atacantes. E o Galo vira o jogo de novo. Agora quem tenta reagir é o Figueirense, o Atlético foi buscar. Chegou a estar perdendo por 3-1, foi virar para 4-3. Sport TV, o canal campeão. Jogo animado, jogo cheio de gols em Florianópolis. E aí, impedimento do Bernardo agora. A substituição vai esperar um pouquinho, né? E entrar já já o escudeiro. Será que o Cuca vai desistir, Josino? É, na verdade, logo após o gol, ele pediu o escudeiro para voltar o aquecimento, pediu para esperar um pouquinho, naturalmente, deve colocar um jogador de defesa, portanto, não mais o escudeiro. Subiu o jogo. Como curiosidade, quem é que sairia? Ele não havia sinalizado. Ah, sim, havia sinalizado sim. Sairia o Marcos Rocha, que inclusive já está amarelado. Bom, por falar em sair, uma atleta brasileira infelizmente saiu da lista dos atletas que vão representar o Brasil nos Jogos de Londres. A Laís Souza teve uma fratura na mão direita, a ginasta Laís Souza. Não vai mais para os Jogos Olímpicos e no lugar dela vai entrar Etienne Franco. Informação que chega agora e você fica sabendo aqui no Sport TV. Enquanto isso, está vendo o Atlético chegar com o Ronaldinho Gaúcho. Grande jogada. Passou por dois, foi para o chão. Quatro manda ele se levantar, faz o sinal para o Ronaldinho ficar de pé. É o Figueirense quem arma a jogada ali no campo de defesa. Fabiano Silva. Tentou um lançamento mais ousado no lado esquerdo. A jogada não funcionou. Perdeu a bola o Pierre, mas o Caio acabou cometendo a falta. Acabou se precipitando, porque a bola já estava chegando ali para o Aloísio. E ele derrubou o Pierre. O Atlético é um time hoje consciente, experiente. A jogada do quarto gol mostra isso, né? Jogada trabalhada com muita inteligência, Bob, pelo Guilherme e pelo Serginho. Houve um momento no jogo em que o Atlético se perdeu. É, ficou um pouquinho mais desorientado ali, não se acertava muito. Mas uma característica desse time é a tranquilidade. A modificação que fez o Cuca recolocou o Atlético no jogo. O Atlético conseguiu reencontrar o seu posicionamento em campo.
Marcos Rocha, bola para a área. Ronaldinho tentou a bicicleta, foi para o chão, a jogada não funcionou. Fabiano Silva compressa o Figueirense, 34 minutos. O Atlético retoma. A defesa do Figueirense às pressas tenta se reorganizar. Toca a bola no meio campo, o Atlético. E a saída do Loco Abreu também atrapalhou um pouquinho a equipe do Figueirense, né? Porque deu uma aliviada na marcação do Atlético também. O Atlético conseguiu avançar um pouquinho. Serginho atrás com o Rafael Marques para o Leonardo Silva. Bota a bola no chão, o Atlético, e vai embora. Tentou o drible do Bernardo, a bola tocou no Coutinho e saiu. Você viu onde estava o Leonardo Silva agora? Enquanto esteve o Loco Abreu em campo, ele só foi área em bola parada. Agora estava se aventurando no ataque o Leonardo Silva. Autor de um dos gols do Atlético, segundo. Um jogo de duas viradas. Ronaldinho briga muito pela bola, acaba sendo desarmado. Cai, a bola bateu no Ronaldinho, sobrou para o Aloísio. Sport TV, o canal campeão. Vamos, vamos! Daqui a pouquinho vou mostrar para você o segundo gol do Danilo, o segundo gol do Corinthians no jogo contra o Náutico. Outra falta, falta agora do Guilherme no Rony. E tomou amarelo. Guilherme que está estreando no Brasileirão. Se machucou na reta final do Campeonato Mineiro. E fez o quarto gol do Atlético, gol da virada. Tá 4 para o Atlético, 3 para o Figueirense. Dois jogadores da barreira. Figueirense vai ter mais uma chance de levantar a bola para a área. Fabiano Silva, Júlio César, foi todo mundo para lá. Na frente do goleiro e a defesa do Vitor. Já ligou ali com o Bernardo. Tentou jogar a bola na frente e ela saiu. Bernardo ficou irritado ali com o próprio erro. Fabiano Silva. Tentou girar ali o Aloísio, foi pro chão. A arbitragem marcou falta do Aloísio. Ele deixou o braço no rosto do jogador do Atlético ali, do Júnior César. Né? Aí é falta. Tá no chão o Júnior César. Vamos aproveitar para ver então o gol do Corinthians, o segundo gol do Corinthians. Corinthians enfrentando o Náutico no Pacaembu. O Danilo já tinha feito o primeiro gol do Corinthians. O Sheik fez a jogada. O Danilo vai fazendo 2-1 para o Corinthians. Um gol chorado, hein? Duas bolas na trave até que o Danilo mandou para o gol. Corinthians reagindo no brasileiro, já pulando para a 13ª posição. Mais uma vez para você, imagens ao vivo e o Atlético chegando no ataque. Outra vez o desvio do jogo, a bola foi parar nas mãos do Wilson. Figueirense vai caindo para a 16ª posição, vai ficando perto da zona do rebaixamento. O Atlético, líder do campeonato, vai ao ataque de novo pelo lado direito. Tentou o drible o Marcos Rocha, Guilherme na área, Marcos Rocha de novo. Bola foi desviada, novo escanteio. É mais um escanteio para o Atlético lá pelo lado direito. O Atlético do jogo que vai conquistando a 7ª vitória no campeonato. 38 minutos. Já aconteceu tanta coisa nesse jogo. Um jogo de 7 gols do Orlando Scarpelli. Ronaldinho Gaúcho. Ajeitou de novo. Vai na cobrança do escanteio, bola por cima. O tirou de cabeça foi o Anderson Conceição. Bernard, sempre perigoso ali pelo lado esquerdo. O Jô saiu, se apresentou para receber a bola. O Bernard de novo. Tentou dominar e a bola fugiu. O Atlético vai ganhando fora de casa e depois tem um jogo no Independência contra o Inter. Leonardo Silva, Aloísio na frente para o Caio. Marcos Rocha chegou antes dele e bateu com o pé direito, aliviando o perigo. Esse movimento, o Caio sempre se apresentando, sempre participando. Ganha da marcação. Acabou perdendo a bola para o Marcos Rocha. Aí o Atlético que tem a chance agora do contra-ataque. Ronaldinho Gaúcho. Domina, toca atrás com o Guilherme. O Jô passou pelo lado esquerdo. Guilherme demorou para fazer o lançamento. Foi para o chão, acabou recebendo a falta.
E agora o Cuca manda o Richarlison para o aquecimento, Rogério. Pode entrar no meio campo, né, Bob, na marcação, ou entrar na lateral esquerda. É, se ele for manter a ideia que ele tinha, seria tirar o Marcos Rocha, colocar o Serginho ali pelo lado direito e deixar o Richarlison na marcação do meio de campo. Vamos ver. Marcos Rocha com o Serginho. Toque do Serginho na frente com o Ronaldinho. Guilherme. Júnior César. Vem aí o cruzamento. Manda a bola por cima. Jô de cabeça. E a defesa do Wilson. Quase, quase soltando o Wilson. Tem muita pressa. Manda lá para o campo de ataque. Ligação direta lá para o Aloísio. Ronaldinho. Domina no meio-campo. Boa a bola do Ronaldinho para o Guilherme. Na frente para o Bernard. Condição legal. Entrou na área. A bola fugiu. E o Wilson foi lá para segurar. Sport TV, o canal campeão. Doriva. Tempo passando, entramos aí nos minutos finais. Falta em cima do Doriva, acabou resultando num cartão aí pro Serginho, né, Josino? Exatamente, é outro que tá fora da próxima rodada, não enfrenta o Internacional. Mais um problema aí pro clube. Aí um problema menor, né, porque o Serginho não é hoje titular. Começou o jogo no banco, entrou aí no segundo tempo. Fez uma bela jogada pro gol do Guilherme. Richarlison vem aí. E essa substituição, mais do que mudar a estrutura do time, alguma coisa, é para dar uma segurada também. Né? 41 minutos do segundo tempo. E o banco do Galo tá ali louco, pedindo pro árbitro deixar o Richarlison entrar. Ele, pelo jeito, vai esperar a cobrança da falta. Júlio César bateu firme em cima da barreira, tentou de novo com o pé esquerdo. Tentou subir o Fred. A sobra com o Rony. Tá muito marcado. A bola explodiu no Júnior César. Guilherme chega dividindo. O Helder levou a melhor na dividida. A batida de fora do Fabiano Silva. Fred vai ao ataque. Busca a jogada pelo lado esquerdo, o zagueiro do Figueirense, Júlio César. Vem o Fred. Fez a jogada agora de ponteiro. Tentou fazer o cruzamento. O Atlético reclamando que a bola saiu, a arbitragem entende que não. O Figueirense outra vez vai ter a chance de levantar para a área com o Rony. A bola bateu nas costas do Júnior César. O time do Atlético agora inteiro atrás da linha da bola. Figueirense batalhando pelo menos pelo gol de empate. Um jogador do Atlético no chão. É o Ronaldinho quem vai sair. Bola por cima, Rafael Marques de cabeça. Aí o árbitro vai parar o jogo. Porque o Ronaldinho está caído. E vai ser substituído. O Richarlison vem aí. O árbitro vai lá verificar a situação do Ronaldinho Gaúcho. Pede a presença da maca. E o Bob Faria já analisa o que, que o Atlético ganha, o que, que o Atlético perde com a entrada do Richarlison. Tempo. Nessa altura aí, entra até a experiência e tal, né? Entra o carrinho, o juiz vai acrescentar um pouquinho, mas aí o ritmo do Figueirense, que cresceu muito nos últimos minutos também, já dá uma segurada. O Cuca conversa aqui, troca uma ideia com o Jô, troca uma ideia com o outro. Quer dizer, é importante nesse momento dar uma administrada, segurar, manter a posse de bola ali o máximo possível. É a estratégia do Atlético, porque o Figueirense, claro, está no desespero, quer tentar chegar ao gol de empate. Que vitória vai conseguindo o Atlético, 4-3, Sport TV, o canal campeão. Terminou o jogo lá no Pacaembu, hein? Corinthians 2, Náutico 1. Corinthians já saiu da zona do rebaixamento. Rogério Cuca pediu ao Richarlison para avisar a todos os jogadores. Faltam 3 minutos. É instrução precisa. Agora, é claro que nesse momento, enquanto o Ronaldinho Gaúcho está saindo lá no carrinho maca, toda a torcida do Atlético quer saber exatamente o que aconteceu com ele. E o acréscimo será de 4 minutos. Jô, chega para tirar o Fabiano Silva. Daqui a pouquinho o Josino Ribeiro vai trazer mais detalhes dessa contusão do Ronaldinho Gaúcho. O que dá para saber agora, né? Porque
Depois vai pro vestiário, o médico vai conversar com o jogador. O Ronaldinho Gaúcho saiu da maca agora. A imagem não tá mostrando, mas daqui a pouco você vai ver. Ele saiu da maca e foi vibrar com a torcida do Atlético que tá lá atrás do gol do Vitor. É, mas conversei com o doutor Rodrigo Lasmar, nenhum problema com o Ronaldinho, Rogério. Só cansaço mesmo. Isso explica então o que aconteceu. Experiência foi o que aconteceu. Aproveitou para ganhar um tempinho, né? Quase 45 minutos. O Atlético de branco aí no campo de ataque. E o Ronaldinho tá fora da área o jogo. Diga, Josino. Tá bem ao meu lado aqui vendo o jogo, na boca do vestiário. Não quis entrar, não. Tá acompanhando o fim. Olha o Atlético chegando com o Serginho. Arriscou, pegou embaixo da bola e ela subiu. Olha lá o Ronaldinho Gaúcho. E ali atrás dele está a torcida do Atlético em bom número, acompanhando o jogo aqui no Orlando Scarpelli. Rogério, diga. E uma curiosidade, segunda vitória do Ronaldinho Gaúcho nos duelos que ele teve com o Louco Abreu. No Rio de Janeiro foram 4 partidas, 3 empates e 1 vitória, vai ser a segunda se continuar esse placar. E o Figueirense, né, Alisson, vai aumentando aquela série de jogos sem vitórias. Exatamente, mais uma derrota, primeira na Série A em casa, e aí começa a surgir boatos, ou pelo menos a pressão aumenta em cima do técnico Argel. E vai chegando a 8ª rodada sem conseguir vitórias no Campeonato Brasileiro. O time ganhou no primeiro jogo e depois parou de vencer. O Atlético, por sua vez, vai conquistando a 4ª vitória seguida, a 7ª vitória no campeonato. Estamos aí nos acréscimos, faltando 2 minutos. O Figueirense batalha pelo menos pelo empate. E vai chegando bem pelo lado direito, Rony. Quem tirou foi o Richarlison. Cheio de gás, entrou agora com muito fôlego, mandou a bola pela linha de fundo. Você que está em Santa Catarina agora passa a acompanhar também os minutos finais de Atlético e Figueirense. Está 4-3 para o Atlético. Vem a bola por cima. Com toque de cabeça o Fred. Disputou a bola também o Coutinho. Figueirense batalhou muito, chegou a fazer 3-1. Mas o Atlético, que vive grande fase, o Atlético está encantado, virou para 4-3. Não dá para dizer que o jogo está definido, né, Bob? Mas dá para dizer que foi um bom jogo, um grande jogo. Foi um grande jogo, um jogo que mudou de mãos o tempo todo, ou de pés, né? Para usar uma imagem melhor. É, o Figueirense chegou a ter domínio, o Atlético conseguiu se recuperar, as modificações dos treinadores alteraram o andamento da partida, lances individuais, jogadas ensaiadas, foi sem dúvida um belo jogo. Na próxima rodada o Figueirense joga fora de casa contra o Atlético Goianiense. E o Atlético vai jogar em casa contra o Internacional. Agora começa o jogo no fim de semana, no meio da semana, o Campeonato Brasileiro entra em outro ritmo. O Atlético é que segue embalado. Vai chegando a 22 pontos. Atlético em primeiro, 22 pontos. Fluminense em segundo com 18. O Vasco em terceiro com 17. O Botafogo com 15. Independentemente dos resultados de amanhã, o Atlético vai terminar a rodada na liderança. Será a 3ª rodada seguida com o Atlético em primeiro lugar. Júlio César tenta girar. Rafael Marques chega para cortar. Isso é claro se o jogo terminar com esse placar, né? Por 4-3. Vamos entrando já já no último minuto de jogo. Anderson Conceição. Está pressionado pelo Guilherme. Vai tentar uma última cartada ao Figueirense. Vai tentar levar a bola para o campo de ataque. É o Figueirense, o representante de Santa Catarina na Série A, enfrentando o líder do campeonato. Doriva. Tentou subir o Rony, não conseguiu subir mais do que ele, o Leonardo Silva. Não está valendo nada disso. O árbitro parou a jogada lá atrás. É falta. É que o Rony ficou no chão, né? Quando ele subiu com o Leonardo Silva, ele caiu ali de mau jeito, está sentindo as costas. Saiu meio grogue ali o Rony, que fez um dos gols do Figueirense no jogo. E o árbitro vai dar a bola ao chão lá no campo de ataque do Atlético. Deu falta do Bernardo. Fred na bola. E todo o time do Figueirense correndo para a área. Vem a bola por cima. Tentou subir ali o Aloysio, a bola saiu e o árbitro apita pela última vez. Termina o jogo em Florianópolis. Rogério, pega uma palavrinha com o Ronaldinho aqui. A noite poderia ser melhor, Ronaldinho? Ah, maravilhoso, né? Então, saímos na frente, deixamos... né, eles virar e depois conseguimos essa grande virada. É muito complicado jogar aqui,
né, um vento que atrapalha, uma equipe forte do outro lado, então hoje é uma noite especial. O que prevaleceu? O que prevaleceu na equipe do Atlético essa noite? Acho que é o grupo, né? Primeiro tempo a gente jogou com uma equipe, teve as mudanças, os jogadores entraram, estavam preparados, então isso prova o quanto o grupo é importante e o quanto o nosso grupo está forte. Festejar a liderança? É bom, a liderança é maravilhosa, então a gente sabe o quanto é difícil chegar na liderança e mais difícil ainda é se manter na liderança. Mas a gente sabe que é importante estar acumulando pontos, se mantendo em primeiro lugar. Muito bem, Rogério. Ronaldinho, Josino Ribeiro pegou o Ronaldinho que estava ali na boca do túnel para descer. Atlético 4, Figueirense 3, jogadores do Atlético se abraçam, comemoram. É um time unido e que vai muito bem no Campeonato Brasileiro. Do outro lado, o Figueirense com outro resultado ruim no Brasileirão, Alisson. É, os jogadores do Figueirense vão saindo por aqui, a maioria não querendo falar. Muita revolta no lado aqui alvinegro, principalmente. O Cuca, 49 anos, o Cuca já trabalhou no futebol catarinense, já foi técnico do Avaí, foi técnico do Criciúma, rivais da equipe do Figueirense. A arbitragem do Luiz Flávio de Oliveira, que está aí no vídeo, é irmão do Paulo César de Oliveira, irmão mais novo do Paulo César, Vicente Romano Neto. Herman Brumelvani são os dois assistentes. A bola já vai rolar, já vai começar o jogo aqui em Florianópolis. Uma das belas cidades brasileiras, importante cidade turística, está cada vez mais bonita a cidade de Florianópolis. Tomara que o jogo seja bonito também. Está vendo lá também o Wilson, que é um dos ídolos da equipe do Figueirense, o goleiro do Figueirense, costuma fazer um milagre por jogo. Agora tem a companhia no time do Louco Abreu. Parceria dele ali também com o Júlio César, jogador que arrisca de fora da área, está montando um bom time o Figueirense. Do outro lado, o Vitor, uma das grandes contratações desse Campeonato Brasileiro. O Atlético foi buscar o Vitor no Grêmio. Vamos lá, bola rolando, está começando o jogo. É a nona rodada do Campeonato Brasileiro. Figueirense de preto, o Atlético de branco, está começando o jogo. Bola lançada lá para o campo de ataque para o jogo. Tenta fugir da marcação, o Ronaldinho Gaúcho. Exatamente, a torcida do Figueirense bota a pressão, vai o Ronaldinho Gaúcho, enquanto o Atlético tenta chegar com o Bernard. O jogo correu para a área, veio o cruzamento e a bola está nas mãos do Wilson. Primeira chegada mais forte do Atlético. Início do jogo no Orlando Scarpelli. Começa a fazer muito barulho a torcida do Figueirense. Olha a jogada que faz o Marcos Rocha, passa pelo marcador, busca a linha de fundo, mas chegou por baixo para tirar o Anderson Conceição. Costuma mandar a bola lá para a área na cobrança do arremesso lateral, o Marcos Rocha, tem braço forte. Tenta levantar para o Jô. Subiu de cabeça, subiu forte o Jô. Bola cai ali para o Almir. E a arbitragem está parando o jogo. Figueirense e Atlético. Figueirense precisando da vitória, Bob. Joga com três atacantes. E o Atlético repete a formação do último jogo. O Atlético parece ter encontrado o time ideal. É, o Figueirense, as melhores apresentações do Figueirense no Campeonato Brasileiro foram com essa formação com três atacantes. O problema é que, tendo o Louco Abreu lá na frente, tem que sair principalmente com o Helder. Lá do lado direito, não vai sair ali o Coutinho, porque até porque ele é o Vasco. Ele é volante, mas o Figueirense tem jogado na lateral. Ele mesmo na bola, passou pelo marcador, levantou para a área. Era para o Louco Abreu que tenta girar. Com o corpo protege, chega o Leonardo Silva, sob pressão, bate na bola. Ela sobra com o Doriva, que arrisca de fora da área. A bola ficou e ficou nas mãos do Vitor. O torcedor do Figueirense aplaudiu. O jogo começa aberto. O Orlando Scarpelli. Manda a bola no meio campo ali, o Anderson Conceição. Muito marcado o Júlio César. Foi pressionado, perdeu a bola para o Marcos Rocha. O árbitro marcou a falta em cima do Marcos Rocha. É o início do jogo, o início da nona rodada do Campeonato Brasileiro. Mais de um quinto do campeonato já foi cumprido. Figueirense e Atlético vão se enfrentando em Florianópolis numa noite de muito frio. Ronaldinho Gaúcho. Jô. Toca a bola lá no lado esquerdo. Júnior César. Tenta escapar da marcação. Toca para o Ronaldinho Gaúcho. Bota a bola no chão. Protege com o corpo. Busca o lançamento. A bola cai na área. Conseguiu tirar o Anderson Conceição. Aí o Figueirense tenta sair com o Helder. O Atlético pressionou, pressionou e tomou a bola.
Bernard na frente. Era pro jogo, o passe não foi bom. É a defesa do Figueirense, está de novo com a bola dominada. Panorama do jogo, Josino Ribeiro, ao lado do campo aí, ao lado do Cuca. Tá tranquilo o Cuca, tá agitado. Tá tranquilo nada, já passou uma ordem. Quer que Leandro, Donizete e Pierre troquem de posição. Foi exatamente o que aconteceu. Que é o Donizete pela direita e o Pierre pela esquerda. Sinalizou duas, três vezes. Na quarta já ficou bravo, deu aquela bronca. Os jogadores entenderam e fizeram exatamente o que ele pediu. Donizete pela direita e Pierre pela esquerda. É que o Pierre já ficou lá no Almir. Né? Melhorar a marcação no Almir. O Almir até agora não tocou muito na bola não, mas estava se movimentando de maneira livre, né? Então faz o Cuca, coloca o Pierre mais coladinho ali no Almir para impedir que essa bola passe com qualidade pelo meio de campo do Figueirense. Você viu lá o Ronaldinho dominando a bola. Toda vez que o Ronaldinho pega na bola, a torcida do Figueirense pega no pé do principal criador de jogadas do Atlético. Danilinho na direita com o Marcos Rocha, vai em velocidade pelo meio e vai bem, vai arriscar. O volante está improvisado na marcação desde o início do campeonato ali. O Atlético não, está com um time muito azeitado, está com um time muito entrosado, treinou muito jogada de bola aérea, treinou muito o avanço, inclusive dos zagueiros, está com algumas armas na agulha, vai ser um ótimo jogo. É arremesso lateral, início do jogo. O Atlético vem de uma vitória sobre a Portuguesa por 2-0. O Atlético conseguiu 3 vitórias seguidas. E o Figueirense vem de um empate com o Vasco por 1-1. Vai na bola o Leonardo Silva. A bola vai pingar ali na intermediária. O Bernard nem subiu. Pressionado o Júnior César. Com pouco espaço, tenta sair, acabou sendo desarmado, cruzamento do Caio, a bola está nas mãos do goleiro Vitor. Imediatamente o Atlético tenta puxar o contra-ataque pelo lado direito. Agora o Marcos Rocha, está passando o Pierre, já recebeu, toca no meio com o Danilinho, aí o Atlético vai chegando bem, tocando a bola, aparecendo pelo lado direito. Marcos Rocha, Danilinho pediu na direita, a tentativa do Marcos Rocha foi lá pelo meio, com o Leandro Donizete. Que virou o jogo e achou o Júnior César. Se movimenta o Ronaldinho Gaúcho, participando do jogo lá pelo lado esquerdo. Atrás o Leandro Donizete. Pierre é a opção pelo meio, então ele toca atrás. A bola fica com o Rafael Marques. Bem aberto para receber a bola o Marcos Rocha. Chegou, tirou de cabeça o Doriva, mandou a bola para fora e vibrou muito um dos volantes da equipe do Figueirense. Outra vez o Marcos Rocha na cobrança do arremesso lateral. Jô, fora da área, o Jô buscou o drible e foi desarmado pelo Fred. Tenta sair, perdeu para o Danilinho, tentou dividir o Ronaldinho Gaúcho. Fred no pé de ferro, levou a melhor. Aí o Figueirense aparece no campo de ataque pela direita. Imediatamente o Atlético recua inteiro, bola com o Almir. O Atlético deixa lá no grande círculo o Jô. Todos os outros jogadores agora no campo de defesa. Tentou passar o Almir. Defesa do Atlético afastou com o Júnior César. Arremesso lateral para o Figueirense. A torcida do Figueira fazendo muito barulho. É outro arremesso lateral para o Figueirense com o Coutinho. É aquele Coutinho que jogou no... Vamos às escalações, os jogadores cumprimentam o trio de arbitragem, equipe de arbitragem, que agora tem também os adicionais. Vamos saber como jogam Figueirense e Atlético nesse jogo em Florianópolis. O Figueirense tem o goleiro Wilson, número 1. Aí o Figueirense tem na defesa o Coutinho, número 2, que é volante, mas está na lateral. Na zaga, Fred, número 3. E Anderson Conceição, número 4. Completando a defesa, na lateral esquerda, o Helder, número meia dúzia, no lugar do Guilherme Santos, que não pode jogar. No meio campo, o estreante Fabiano Silva, número 5, primeiro jogo dele na Série A. Doriva, número 8, é o outro volante. Mais à frente, com a camisa de número 10, o Almir, aquele Almir que jogou no Botafogo, jogou também no Atlético. Na frente, o Figueirense hoje com 3 atacantes, o Caio, número 7, também aquele Caio que jogou no Botafogo.
a grande atração do Figueirense, o Louco Abreu, que veste a camisa de número 13, o número de estimação do Louco, e o Júlio César, número 11, atacante perigoso da equipe do Figueira. O técnico é o Argel Fuchs. Argel, que foi zagueiro, jogou em grandes equipes do futebol brasileiro, lá no início da carreira aí como treinador, e dirige a equipe do Figueira. Do outro lado, o Atlético, líder do campeonato, o Atlético na ponta da tabela, com 19 pontos ganhos, tem um grande goleiro, o Atlético, que é o Vitor, número 83. É o ano que ele nasceu. Na defesa do Atlético, Marcos Rocha, número 2. Na zaga do Atlético, Leonardo Silva, número 3, um dos líderes do time. Rafael Marques, número 4. Na lateral esquerda, o experiente Júnior César, número meia dúzia. No meio-campo do Atlético, dois bons volantes. O Pierre, número 55. E o Leandro Donizete, número 8. Aí o Atlético tem para ajudar o ataque o Danilinho, número 7. O Ronaldinho Gaúcho, número 49, e o Bernard, número 11. Na frente, isolado, o Jô, com a camisa de número 32. O Jô que já tem 3 gols no Campeonato Brasileiro. O técnico do Atlético. O Atlético de camisas brancas hoje vem pro campo. O Atlético com o elenco forte, você viu passando ali o Vitor. Tá vendo o Jô. Serginho hoje fica no banco, o Júnior César é o lateral esquerdo. E aí o Ronaldinho Gaúcho, a grande estrela do time. Sexto jogo do Ronaldinho Gaúcho pelo Atlético. Ele já fez um gol pela equipe. E diz que quer ser lembrado pelas assistências, muito mais do que pelo gol marcado ou pelos gols que possa vir a marcar pelo Atlético. A partir de agora, você que está em Santa Catarina, passa a acompanhar Sport Corinthians pelo Sport TV. E todo o Brasil passa a curtir Figueirense e Atlético. Um jogo importante pela 9ª rodada do Campeonato Brasileiro para o Atlético, valendo a liderança. O Atlético terminou as duas últimas rodadas na liderança, na posição mais nobre da tabela. E se vencer, vai passar aí mais uma rodada em primeiro lugar. Do outro lado, o Figueirense, muito próximo da zona do rebaixamento, tentando abrir distância, tentando se afastar do grupo dos 4 últimos. Jogadores perfilados e vamos à execução dos hinos aqui em Florianópolis, Santa Catarina. O hino brasileiro. Thank you.